Hey guys, welcome to the Iron Studios Day. Just to remind you that we have subtitles, so click below to activate them. Hola a todos, bienvenidos al Inside Iron Studios Day. Estoy acá para recordarles que tenemos subtítulos en español, así que actívenlos en el botón abajo y que tengan un buen show. Abril chegou e já passou, certo, Vera? Estamos aqui com mais um Inside Iron Studios Day de abril e comigo hoje temos uma convidada nova, Mariana Aires. Olá. Tudo bem? Obrigada. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Não sabia que você era poeta. Eu sou poeta? Mas você abriu o programa já com uma poesia, assim. Abriu, chegou, você quenou. Então, pronto, mais hashtag Bassoli Poeta. Bassoli Poeta. Gostei. Giovana, novamente aqui. Muito bem-vinda. Rafa, do Geek Com Q, também de volta aqui. Obrigado pelo convite, é uma honra. E eu tô com altas expectativas pro dia de hoje. E você sabe que quando você vem, as pessoas esperam uma coisa. Sim, eu tô doido esperando uma coisa. É. Vamos ver. Expectativa. É, eu já tenho uma pilha já ele pra tem, eu vir tipo, exatamente quando no é dia esse certo, assunto, entendeu? Ele vem. Ah, tá. Exato. É, porque eu tenho que dar, obviamente, rolê aí. Mas pode ter sido um post-it. Mas abril é o mês da mentira, não, né? Tem todo aquele negócio. Ou então, será que não? Vai ter Loki hoje? Será que não? Hã? Vai ter Loki também? Então, olha, não sabemos. E Redan aqui, nosso insider e cosplayer também de Homem-Aranha. Batendo carteirinha. Qual que é o seu melhor cosplay, Redan? Você já veio aqui vestido de Homem-Aranha 2099. Sim, mas eu acho que o melhor é o 2099 mesmo. É o mais caprichado e tal. É o que mais deu trabalho pra fazer também. O Redan também, ele me empresta os cosplayers aqui. Por isso fantasiar. Que você aparece fantasiado. Tem uma coisa muito legal do Redan. O Redan é o ser humano, entre aspas, genérico. Então qualquer tipo de roupa vai bem. Porque ele é o cara que serve pra todos os tipos de cosplay. É fã ou hater? Eu não entendi. O cara me chamou de genérico. Obrigado. Genérico. Elogio, é o robô, né, com azul genérico. Se usar padrão, não fica tão ruim. Podia ser, padrão. Padrão. Ele é o ser humano padrão. Ele serve em todas as roupas. Inclusive, no Inside de Halloween do ano passado, de outubro, eu estava de Sub-Zero e era o seu cosplay. Era o meu cosplay. Bom, inclusive. Obrigado. Você aluga? Bom. Cobrou? Não cobrou. Não cobrei. É, mas na amizade mesmo. Eu ia usar na CCXP, mas eu fiquei com preguiça. Não. Pô, aí história. Você não usou, tipo, aí... É, fiquei com muita preguiça. Mas tudo bem, porque aí
tem que andar na feira, né? Não é. Bom, enfim, voltando aqui para o Inside, estamos de volta. Hoje, dia especial, porque estamos encerrando aqui o mês de abril praticamente. E mês que vem, Giovana, mês Star Wars, May the Fourth e tal. Tivemos o Celebration. Boas novidades no Celebration? Só novidades boas. O que vocês gostaram do Celebration? O que vocês gostou do Celebration, Maria? Eu ia perguntar o que é uma novidade ruim de Star Wars. Dava pra ter. Mas não. JJ Abrams de volta seria uma novidade complicada, no mínimo. Complicada. Mas assim, o fato deles quererem continuar dá uma chance de voltar coisas boas. Também vai ter, tipo, pra trás, né? Então é legal isso. Vai dar dos dois lados. Sabe o que eu mais gostei? Eu gostei que por conta disso aí, muito hater tá virando fã agora na internet. Todo mundo elogiando que a Daisy Ridley voltou. Agora ela é legal. Ela é legal. Mas as pessoas não gostavam muito dela, não. E aí, do nada, todo mundo tava amando ela. Houve isso. É. Aconteceu esse movimento. E agora as pessoas são tipo, não, é tão legal, sempre gostei. Eu concordo. Vou dizer, é o fã americano que tinha mais hate nela. O fã brasileiro não tinha tanto hate na Rey. Ela é a melhor coisa do filme, a melhor coisa dos três. Não, ela é boa, é um bom personagem, apesar dele ser muito poderoso. Mas eu acho isso legal, porque afinal eu sou fã do Super-Homem, o maior herói dos tempos. Mas uma coisa engraçada. Era fã do Dr. Manhattan também. Não, Dr. Manhattan não, mas o... Mas é engraçado, porque todo mundo sempre... Todo mundo entre as, né? Todo mundo sempre falava mal da Rey, que, nossa, ela é muito OP, não sei o que lá, mas ninguém nunca reclamou do Starkiller. Starkiller que, tipo, já derrubou um Destroyer, tipo, só com uma mão. É, mas é que também. O Starkiller, ele... É do Legends. Ele veio no... Não, mas ele veio no jogo. Quando você controla, você gosta de ter um... É maravilhoso esse jogo, é perfeito. Se você jogasse um videogame com a Rey, você ia gostar. Sim, porque aí... Mas é aquele conceito de Mary Sue, Gary Stu. Isso aí é... Eu não sei o que você quer dizer. É legal, ela é legal. É overpowered por ser, entendeu? Ela é sofrida. É o Sasuke, então. A menina comia pão em pó. Fazia lá. Verdade. Trocava o Luke, não. O Luke bebia leite azul na casa da família, dos tios. Da vaca direta, certo? Tinha uma fazenda, ele era um latifundiário. É verdade. Ela é tipo um charlinho. Justificado. Assim. A Rey comeu o pão que o Papatinho. Mas por falar em Star Wars aqui, falando todo mês nós temos aqui o nosso giveaway. E o giveaway desse mês, a gente vai fazer dessa vez novamente, né? A perguntinha no Instagram, lá, @IronStudios. Então... Sigam a gente lá, já fiquem de olho. No final, vou fazer uma pergunta. Quem responder primeiro corretamente, obviamente, vai levar pra casa a soca. Respondi já primeiro. Respondeu o quê? Correto, azul. Não era você essa. Você não perguntou ainda. Se quando essa giveaway, você vai giveaway lá em casa, entendeu? Aí você giveaway lá em casa. Então, a soca Tano 1x4, Legacy Réplica. Belíssima. Qualquer lugar do mundo que você estiver vendo esse programa... A gente vai, mano, se você acertar, obviamente, você vai levar a Ahsoka Tano. E continuando Star Wars, temos como todos os meses aqui o nosso speedrun, que é um desconto especial nos nossos sites aerostudios.com, aerostudios.eu e aerostudios.com.br. 50% de desconto. Tô na curiosidade. Aqui, na peça da Bo-Katã, que é a Mandaloriana do momento agora. Bombou em Mandalorian. Enquanto a gente está gravando aqui, a gente não viu ainda o último episódio, certo? Não. Ele não aconteceu, não. Então nós não vimos ainda. Mas ela, durante a temporada inteira, está com super destaque, já pegou o Sabre Negro de volta. Ela roubou a série do Mando, né? Pode ser que ela esteja morta neste exato momento. Ah, mas também, gente, essa temporada do Mando tá precisamos de alguma coisa. Vamos em tal planeta pegar aquela coisa. Oh, não, eles odeiam os Mandalorians. Todo mundo gosta desses caras. É porque as pessoas não veem o rosto deles aí, não sabe se eles estão... Não tem confiança. Se visse a carinha do Pedro Pascal, ia ver que aquele menino é um anjo, que foi um menino maravilhoso, entendeu? Falou, ô, meu querido, vamos ser amigos. Então, 50% de desconto na Bo-Katã até o final do programa. O cronômetro aqui em cima na tela, o Vera colocou aqui. Então, corram lá para adquirir a Bo-Katã, poucas unidades, 50% de desconto em todos os sites da Iron Studios. Além disso, temos todas as peças que a gente mostrar aqui hoje, no dia de hoje, estarão com a pré-venda sendo abertas em todos os sites que eu falei. Então, vocês já vejam, aproveitem e o melhor... Temos desconto, 20% de desconto na aquisição do voucher. O voucher que é o que você compra para garantir a sua reserva da peça quando ela chegar da produção daqui a alguns meses. Então, quem comprar durante o programa também as pré-vendas, tem 20% de desconto no voucher, certo? Então, agora, antes da gente ir para a primeira peça aqui, tem que lembrar mais alguma coisa? Ah, tem que lembrar, tivemos este mês, amanhã...
na verdade, dia 1º é feriado aqui no Brasil. Não, é feriado mundial, dia né? Do dia do trabalho. Trabalho mas mundial. É facultativo. Mas é mundial? Não, não é mundial. Dia é International facultativo. Labor Day. Dia 1º, é exato, dia 1º de maio, então é feriado, então vai ser um feriadão aí, mas amanhã, sábado, na loja da Gabriel Monteiro da Silva, a 946, nossa loja lá, Concept Store, Roadshow, todas as peças que a gente mostrar aqui vão estar ao vivo lá para vocês verem ela de perto, não só pela tela aí do YouTube. E então vocês vão poder ver, conversar com o Paulo lá, com o pessoal da loja, garantir a reserva de vocês lá também, se vocês quiserem, optarem por comprar por lá, certo? Comprar outras coisas também. Dia 1º, é aniversário de 29 anos da morte do nosso querido Ayrton Senna também, que é o... Nesses 10 anos de Iron, ele é o... É o principal. É o principal, assim. Foi por ele, por causa dele, que a gente criou o Iron Studios pra fazer uma estátua dele, né? E hoje a gente tem aí estátua de todas as licenças e tal. Então, é uma data muito significativa. 29 anos, cara. Caramba. O que mostra que a gente tá velho. Exato. E em 29 anos tá difícil da gente conseguir torcer de novo pra Fórmula 1. Exato. E assim, não, a gente não esquece do cara, né? Ah, tamo sem exato, Brasil. O Hamilton super fã do Ayrton. O Hamilton é fã do Ayrton, o capacete dele. No Brasil também. Eu não sei se ainda é, eu lembro que era. Ele ganhou no Interlagos ano passado. Ganhou. Não, mas o capacete dele tinha as cores do capacete. Mas ele sempre faz mais? Sempre tem homenagem, tem um easter egg, assim. Tem um easter egg nas coisas Hamilton, dele. Tamo junto. Então, e por falar em Hamilton, ele que... Acho que foi em Interlagos que ele correu de Black Panther, capacete. Ano passado, foi o Checo, hein? Talvez. Coloca aí, Vera, temos a peça que lançamos a pré-order já no início do mês. Nossa, vamos para ela. Gancho, hein? Duvido. Esse gancho foi bom, hein? Black Panther. Pô, eu gostei do gancho. O gancho foi muito bom. Shuri. Eu adorei esse filme. Nossa, tá? Já vou falar aqui. Acho que eu falei isso, também. Mas eu gostei do filme. Achei ótimo. Eu a música da Rihanna tocou só no final. É verdade, né? Nos eu queria créditos, um ápice, né? No meio, uma coisa tipo, vou chorar muito, sabe? Mas dava pra ter encaixado, né? Mas foi bem, foi um momento bom, porque o final do filme é muito sensível, né? Então... O filme como um todo, começa sensível, termina sensível. Toda hora que apareceu o Chadwick... E é legal que a base dela, ela é bem semelhante à base que a gente fez pro Black Panther mesmo, a versão do T'Challa. Né? Justamente pra homenagear, porque ela é a nova Black Panther, né? Sim. Então ela tomou esse manto. E, obviamente, tem a diferença aí, a nave é a principal diferença com esse efeito aí do... Tá em perspectiva, né? Vocês estão deixando agora, né? Exato. O do Chadwick tem o nosso Pantera Negra. O outro tinha a Panterinha, né? Um pouco maior. Frente. Exato. Essa Panterinha tá um pouco menor e aí deu... E eu gostei... Deu destaque pra nave. Eu gostei dos detalhes da roupa. A nossa querida amiga Paty Maionese aqui. Isso, ela tem o cosplay dela. E o capacete é muito legal. Muito. Cheio de detalhes. Olha os detalhes da textura na roupa. Ela foi nesse CCXP ano passado. Sim. Ah, você tava. Não, mas com esse traje. Shuri, né? Ela tava lá no ela foi lá. Stand também. Ficou bem legal. Tava na Limited também, no aniversário da Limited. O movimento da peça tá bem legal também, porque são duas modalidades, né? Tem essa que é um pouco mais dinâmica e o Chadwick tá mais museu mesmo. Não, e é legal porque ela é esguia, né? Ela é é um biotipo, obviamente, né? Bem diferente do T'Challa. Então, combina, assim, é legal ter uma versão de Pantera. E ela combina bem com a outra peça do Pantera, então dá pra deixar as duas juntas fácil, assim, na exposição. Sim, com certeza. Apesar que eu, pessoalmente, como fã, eu gostaria que tivesse sido a Lupita, na Kia. Faria mais sentido pra primeira história. Mas ela, depois do primeiro filme do Pantera, diminuíram muito a participação dela nos outros filmes. Eu não sei porquê, não sei porque ela não apareceu no Infinity War, eu acho ela excelente. Inclusive, ela é guerreira, né? A Shuri não era guerreira no primeiro filme. A Shuri era cientista. Então, assim... E aí, nesse filme, ela tá pilotando moto, fugindo. Talvez. Uma aproximação dos quadrinhos, né? Porque a Shuri, nos quadrinhos, assume o manto do Pantera, né? Então, acho que a Disney falou, vamos então tentar direcionar pra ela. Uhum. Tanto é que a Lupita foi um pouco distanciada dessa vibe de guerra mesmo. Principalmente nesse filme, que ela tava como professora, né? E tudo. Então, acho numa outra pegada. Mas, Lupita, sou sua fã. Tamo junto. Você tá assistindo a gente, Lupita. A gente Tô, eu rezei por você. Vamos pra próxima, então, que soltamos também desse mês, ainda dentro do MCU. MCU que agora, em maio, olha só quantas coisas, hein? Guardiões da Galáxia 3. Dia 5, né? Dia 4, 5. 3. Dia 5? É dia 5? É, dia 4 aqui no Brasil e acho que dia 5 no mundo. Já voltamos pra Guardiões, mas enquanto isso tem na tela, ó. Homem-Formiga. Essa é a versão regular.
do filme Quantumania. Uhum. A gente já tem algumas versões do Formiga, então essa é a versão, o último uniforme dele aí do último filme. Eu não sei, eu não acredito que tenhamos outro filme do Homem-Formiga. Não, muito difícil. Acredito sim que ele deva participar dos filmes de equipe e tudo mais, mas acho que um filme do Homem-Formiga em si deve demorar. Os arcos se resolveram, né? Exato. E essa versão deluxe que, assim... Irada. É uma das peças mais legais que a gente já fez aqui na Iron. Também acho. Essa escala dele grande é 1 para 6 ou... Então, acho que sim. A escala é 1 para 10 porque o menor, esse que tá na frente, é 1 para 10. Já é... É, 1 para 4 não chega a ser, eu acho que 1 para 6. Então, o maior... Pode ser que ele esteja aí na escala 1 para 6. Ele tem, acho, 40 centímetros de altura. É, somando ali com a Vespa, né? A asinha da Vespa e tal. E a filha dele, como que chama a personagem? É a Cassie, mas o nome da heroína... Que ela ainda vai ser, né? Nos quadrinhos é Stature, né? Isso, mas, estatura. É, mas eu não sei. Não teve no filme, teve nome pra ela? Não deram nome. Acho que era Cassie Lane. Mas provavelmente ela vai ser... Então é isso, tanto o Homem-Formiga versão deluxe quanto a regular. E a Shuri, a gente abriu pré-venda no início de abril e eles estão ainda em pré-venda. Então você que não adquiriu ainda pode adquirir agora, nesse momento. A pré-venda ainda tem algumas semanas aí de duração. Então se você perdeu ou não tinha visto ainda a peça, porque às vezes o pessoal não vê, espera para ver as novidades aqui no programa. Então está disponível agora as três peças aí para você adquirir. Olha, eu posso estar viajando, mas a gente falou de maio, Celebration, né? Star Wars, o May the 4th. A gente tem o Senna, mas também não é 15 anos de MCU? Não foi mais de 2008? 2008. Foi mais de 2008 o Homem de Ferro, se não tem nada. Exatamente, foi. Ou não está. Olha só, então. Ô, mas tu tem uma memória boa, hein? 15 anos. É verdade. Wikipedia, né? Nossa. Wikipedia aqui. Eu não sei o que a Marvel está preparando para essa data, sinceramente, mas nós estamos preparando, Giovana. Aqui é o Capitão Gancho. Depois que eu peguei a licença da Disney, é só Capitão Gancho. Mais um. 4 de maio, falamos aqui do May the 4th. Sim, senhor. E teremos um evento super especial na loja da Gabriel Monteiro, dia 4 de maio mesmo. Conta pra gente como vai funcionar. De leve, não dá muitos spoilers que a gente vai divulgar ainda. De leve. Mas pode... Tá bom. Vamos... Gostinho. 4 de maio, perono múltiplo, porque vão ser 3 dias de evento lá na Concept, em conjunto com o pessoal da Disney, Mercado Livre e também Warner Play. Então já adianto que teremos algumas estações de PlayStation 5. Pra todo mundo conseguir testar o jogo novo de Star Wars. Star Wars Jedi Survivor. Mas assim, não posso dar muitos spoilers, mas vai ter muita coisa legal. A gente vai ter ativações com a própria Disney. A gente vai ter brindes, a gente vai ter quiz, a gente vai ter presença de talent. Estamos tentando pegar dublador de jogos. Algumas coisas com estátuas também, obviamente. Pode falar isso? Teremos peças novas, surpresas de Star Wars. Surpresas envolvendo o jogo também, mas não. Exato. Acho que eu não posso. Então é isso, já deixem aí anotado quais dias são. 4, 5 e 6, então é quinta, sexta e sábado. Vai ser. Quinta e sexta vai ser das 6 até as 10. E no sábado, a gente vai fazer o dia inteiro. Então, vai ser da 1 até as 9. Mas fiquem de olho nas redes sociais, porque a gente vai divulgar tudo por lá. Boa. É isso. Então, já deixa anotado aí para preparar a presença de vocês, que a loja vai estar tematizada, certo? Vai estar tematizada. É isso. Então, é isso, gente. A gente vai para um breve intervalo e daqui a pouquinho a gente volta, mas não se esqueçam. Aqui, ó, giveaway no final do programa, Sokatano 1 para 4. E o speedrun tá rolando. 50% de desconto, aristudios.com.br e aristudios.eu para Bocatan 1 para 10. E 20% de desconto nos vouchers das peças que a gente tá apresentando aqui. E no próximo bloco a gente tem um... Ó, aguardem. Eu sou a Thay. Eu sou a Bia. E a gente veio trazer aquelas informações básicas de todo o Insight. A primeira delas é sobre o nosso speedrun. A estátua Bocatã 1 para 10 está com 50% de desconto utilizando o código speedrun. Aproveita!
E o nosso giveaway dessa vez é a Sokatano 1x4, essa estátua maravilhosa, e ela pode estar na sua coleção. Então fica ligado, porque no último bloco a gente vai soltar uma caixinha de pergunta no nosso Stories e quem responder mais rápido pode garantir ela. E também lembrando sobre o código de desconto para suas pré-vendas. Na compra dos seus vouchers, você tem 20% de desconto utilizando o cupom SPEEDRUN. E agora, direto da nossa Concept Store, o Paulo vai apresentar uma linha incrível para vocês. Assiste aí. Olá pessoal, sou eu aqui de novo, mais uma vez interrompendo rapidinho o Inside, dessa vez para conversar com vocês sobre WandaVision. WandaVision foi a inovadora série da Disney Plus que acompanha a vida da Wanda após os eventos de Vingadores Ultimato, mostrando seu dia a dia na pacata cidade de Westview. Com o formato original, a série faz homenagem à história da televisão, com diferentes estilos de gravação, fazendo referências às diferentes décadas da TV. Ao todo, foram 10 peças anunciadas pela Iron Studios, sendo que 6 delas já foram lançadas. Nossa coleção teve início com a primeira aparição oficial da Wanda como Feiticeira Escarlate, com seu uniforme final e estudando Darkhold. Na sequência, abrimos as homenagens ao especial de Halloween, com o casal usando os uniformes que fazem referência direta aos quadrinhos. Lançados tanto na versão Minico, com easter eggs das suas versões dos anos 50 nas TVs, ou nas versões 1x10, com as poses tiradas diretamente do episódio. Por último, começamos também com a nossa linha em escala 1x4, na coleção Legacy Réplica, com a peça do Visão Branco. Essa versão do personagem faz referência aos quadrinhos dos Vingadores da Costa Oeste dos anos 80. Com a pintura toda branca e trabalhando com pintura e sombra para realçar o personagem, nossa peça traz uma pose bem leve para simular o voo, além da capa em tecido quase transparente que ajudam a destacar essa sensação de leveza. Por enquanto foram essas as peças lançadas, então fiquem de olho aí nas nossas redes sociais para saber dos próximos lançamentos e fica o convite para conferir essas peças aqui de pertinho na nossa loja ou dar uma checada nelas no site. Fiquem aí com o restante do Inside e a gente se vê aqui na loja. E aproveitando que a gente estava ali na Concept Store com o Paulo Siles, vocês já sabem que os chocolates Iron Studios estão sendo vendidos lá e também na Limited Edition, mas agora a gente tem uma novidade. Eles também estão sendo vendidos no site. Os sabores são Cookies and Cream, chocolate ao leite crocante, chocolate meio amargo, chocolate branco com castanha de caju e também vem cards colecionáveis incríveis dentro da embalagem. Bi, qual que é o seu favorito? Tá, eu sou muito fã de chocolate branco, então com certeza o meu favorito é o chocolate branco com castanha de caju, porque ele é maravilhoso. Esse é muito bom, gente. Ele tá entre os meus favoritos também, mas Cookies and Cream ganha muito o meu coração. Mas fala aí no chat, galera, qual é o sabor preferido de vocês? E vale lembrar, a entrega é somente pra Grande São Paulo, ok? Dados os primeiros recados, vamos voltar com o Marcelo. Estamos de volta, Inside Iron Studios de abril. A Mariana está... Eu adorei. Ela está mimetizando os meus gestos aqui. Muito gesticulando. Com humor. Ah, humor. Eu não tinha reparado, ele realmente gesticula muito assim. Não, é porque... Dois anos assistindo esse programa e agora a gente... Você vê que eles não assistem o programa. Então estamos aqui de volta para mais um bloco. Teremos peças... Bombásticas ainda no programa, fiquem ligados. Mas vou falar novamente, giveaway aqui a Sokatano 1x4. No final do programa, vou fazer a perguntinha. Lá no Instagram, vocês respondem. Eu vou fazer a pergunta aqui e vocês respondem na caixa de perguntas lá nos stories do Instagram da Iron Studios, @IronStudios. E aproveitando, sigam-nos no Twitter, TikTok, Facebook... No Instagram, obviamente, temos LinkedIn também, Giovana. Onde? Olá. Temos LinkedIn. Você que é um cara de LinkedIn... Não, não sou. Eu só tenho lá. Não, não gosto. Mas LinkedIn é uma coisa que segue, né? Hã? LinkedIn... Eu não sei. Segue, tem. Não é tipo a amizade? Eu sou influencer de LinkedIn. Tem seguir. Eu não uso. Sou influencer de LinkedIn. Não. Que história é essa? Que salto, né? Mas existe. É que eu tive que, pelo trabalho, eu tive que me upar ao nível de influencer. Então, as pessoas me seguem, elas nos conectam comigo. E aí depois alguns têm que ir lá, dar 3 cliques para chegar no Conectar. Então você que tem dúvidas sobre como usar o LinkedIn, entre no canal Geek Com Q ali. Pode dar uma explicação. Manda um aula disso, né? O Rafa vai mandar. Sigam também a Mari nas redes sociais, Mari. Pode dar suas redes aí. @IrisMariana, tudo
em todas as Aires, coisas. Aires, tipo Buenos a Aires? Y. Eu falava isso com Y na telemarketing. É. Buenos Aires só é com Y, mas é com Z também. Ah, então é a YREZ Mariana. É igual o de Buenos Aires, só que não. Não. Só que não. Só que não. Nada a ver. Redança as redes também. Então, quem quiser me seguir, tipo, no Instagram e TikTok, @the.redan. Você faz dancinha no TikTok? Não, graças a Deus não. Tá. Ainda, né? Ainda. Graças não chegamos nesse ponto. Como se Deus tivesse alguma coisa a ver com o TikTok. É. Giovana, pode dar aí também suas redes, faz seu jabazinho aí. Arroba uma geek me disse. Sigam lá, você fala. Faço ela... dança no TikTok. Você faz? Não. Não. Mas você faz conteúdo de Harry Potter, você reclama agora da série nova de Harry Potter? Reclamei. Você é a favor da série nova de Harry Potter? Não? Você é? Não? Eu sou. Então vamos lá. Só pra falar, mas e você acabei, do chat, acabei você pulando é? Às vezes da rede aqui. É. Uma geek me disse é com K, canal geek é com Q. Olha lá, olha o gancho. Você viu? Muito bom. Tem peça da Disney agora. Bom, então vamos agora para esse item que nós vamos mostrar aqui. É um item fantástico, mas a gente mostrou ele na CCXP. Opa. Então ele não é inédito, mas vamos trazê-lo agora aí. Por favor, Vera. Ah, opa. Bookzinho, finalmente, hein? Ele que, inclusive, ele que está... No Mandaloriano. No Mandaloriano, apareceu, nosso querido Dr. Brown. A Ju saberia se ela assistisse. É. Sacanagem. Mas ele está aí. Dr. Emmett Brown aqui pra vocês. Dr. Emmett Brown, no primeiro, a versão do primeiro filme, né? Exatamente. Inclusive, queria agradecê-los, né, como um insider. Eu recebi de vocês de presente a estátua do Doc Brown do filme 2. Que eu adoro a versão do filme 2 por causa da jaqueta amarela. Né? Que é algo super fácil óculos, de fazer um cosplay, o óculos prateado. E o óculos prateado, versão futurista, né? Quando ele volta com o carro. Joga na cara mesmo. Lembrando que essa... É que eu fiz aniversário, tem um presente. Eu sou insider, eu ganho vários presentes aqui, desculpa. Presente de aniversário, eles mandam, inclusive, um... Então, esse é o Dr. Brown, versão do primeiro filme, a gente já mostrou aqui anteriormente. Tem a do segundo filme e do terceiro filme também. Era o que tava faltando o primeiro. É. Mas olha como que é a estratégia de lançamento, né? Lança o terceiro, que é o último filme, e a galera fala menos. Embora tenha a galera que curte ele, cowboy. É porque ele é steampunk, é muito louco. Aí lança o segundo, que é o futurista, pra mim é a minha versão favorita. Mas todo mundo que quer ter o primeiro. Quer ter o primeiro, né? Quer ter o primeiro, porque é onde começou tudo, né? Vamos para a próxima peça aí, Vera, pra combinar. Só um detalhe, não consigo ver aqui em detalhes o rosto pela distância, mas por ter a peça do segundo filme, o rosto tá muito bom. Eu acho um dos melhores rostos humanos que eu já vi da Iron Studios até aqui. Provavelmente deve ser melhor, porque vocês fizeram depois, né? Então mas você sabe, realmente, mas tem um detalhe, acho que... Não sei se é um detalhe técnico aqui, mas o idoso, ele é mais fácil. O velho. Ele é mais fácil de... Não é que ele é mais fácil de modelar, não tô, pelo amor de Deus, tirando o mérito dos nossos artistas aqui, mas como ele tem mais elementos, né? Você põe as rugas mais pra dar características. Mais rugas, exato. Né? Então, ele tem mais características, exatamente. Então, assim, eu lembro que rolou toda uma discussão lá na época do CGI da She-Hulk e tal, que não tá legal e tal, porque realmente a mulher jovem, ela é mais difícil de fazer do que um ser monstruoso, cheio de ruga e expressões e tal, porque justamente fica liso, né? É só olhar aqui pra nós duas, ó. Exato, né? Não há rugas, não há nada. Entendeu? Essa cutis assim, ó. Jurou. A pele de milhões. Mas um ponto legal que o Rafa levantou, tipo, qual a head favorita de vocês, assim, de sculpt? Por exemplo, a que vocês mais gostam, a head que de toda a Iron? É, de toda a Iron. Nossa, mas aí... Vocês param e falam... Um pra 10? É, que vocês pararam, olharam e falaram assim, caramba... Pra humano é um pra 10, eu vou colocar o Doc Brown. Mas as de comics, tem muitas eu de sei. Comics. Não. Tipo, humano mesmo. Eu tenho uma muito... É a Bruxa do 71. Ah, a Bruxa do 71. Ela é muito foda mesmo. Vocês têm a Bruxa do 71? Tem. Não tem mais, né? A gente tinha, né? Esgotou, mas... Mas a gente lançou. E aí acho que entra numa coisa que eu falei do idoso, né? De novamente, mas... Novamente. Mas, todo cara, seu ponto. Com certeza, acho que, na minha opinião, é o melhor. Eu gosto muito da Wanda Halloween. Eu acho que, tipo, tá perfeita a cara da Elizabeth Olsen. Se bem que a dela flutua. Da Wanda em si, né? Do caso, gente, do Wanda um racun peludo lá em cima. Nossa, eu fiquei 3 horas fazendo carinho nele. Ah, mas é porque ele tem pelinhos. Gente, de ele tem pelinhos. Tem o Jared Leto lá em cima também. Sim, tem o Jared Leto do meu lado. É enorme. Um baita susto com ele lá. Aí agora, obviamente, não poderia faltar nosso querido Marty McFly.
Eu vou ter que misturar os filmes. Ele que toca com Coldplay, nosso querido. Inclusive, uma curiosidade, vocês sabiam que não era ele pra ser o ator do filme? Quem era? Tinha um outro ator, não lembro o nome agora, e ele gravou quase todas as cenas do primeiro filme. O próprio ator, junto com o diretor, entendeu que não tava legal. Uhum. E aí eles foram atrás de contratar o Michael J. Fox. Maturidade, hein? Não, ele virou engenheiro. Isso em 84, 85. Ah. E eles dois se encontraram recentemente, não? O Doc e o Michael. Ela falou, como se eu estivesse falando uma coisa séria, né? Só inventei uma informação aqui. Mas... Sempre tem, né? Sempre tem. Mas, ó, a jaquetinha, essa jaqueta... Puffer. Como que chama? Puffer. Puffer. Talvez eu tenha inventado. Mas é legal que a moda voltou, ali, né? Essa, eu tô igual o verde. Porque isso era 80, 85 esse filme, né? Exato. E essa é a versão de 85 mesmo, que é onde isso. Tá acontecendo. E hoje em dia voltou, né? Não, e o skate ali na base. Bem legal. Sabemos que há 40 anos o ciclo da moda, né? Pra gente poder voltar com as mesmas roupas. É 40? É, porque 40 é, anos já o filme, quase. A calça jeans também, né? Tá na moda. Na calça jeans. Tênis branco, mas o tênis branco tá. Tênis branco realmente, tênis branco é voltou mesmo. Voltou com então, todos os detalhes aí. O Mari é uma peça também que a gente já tem algumas versões dele. Então, a gente foi até aprimorando, né? As feições e tal. Likeness. Muito legal. A pintura da Puffer aí, muito realista, né, Giovana? Muito demais, né? E eu gostei que a forma como vocês fizeram a peça dá pra encaixar com o Doc do segundo filme. Porque tá ele na esquerda, né? E o Doc fica na direita. Exatamente. Dá pra você conectar independente de qual. E os detalhes ali seja. Na manga, que é essa manga dobrada também. Uhum. O padrão. Que é a versão da capa, né? Exatamente a capa do filme. Exatamente. E aí não poderia faltar, né, Vera? Além do Doc e do Mari, nós temos o maravilhoso inesquecível. Que irado. DeLorean. E esse sim, a versão... A versão original do DeLorean V1. Incrível. Inclusive, no sábado passado aqui desta gravação, eu tava na rua, passou um guincho com o DeLorean. Montado com o kit. Ah, o kit desse filme, inclusive. Porque o DeLorean do Renan é qual? Não, é esse aí. Que kit? Não, acho que é o do... Eu acho que é o kit. É que assim, o DeLorean é um carro que ele realmente existiu. Uhum. Então, quando o kit é essa, são as turbinas atrás. Entendi. Toda essa parafernália. Pra se tornar o Back to the Future. Exato. Mas a porta abria assim, normal? Mas... Abria assim. Uma conhecida fez um clipe e alugou um assim, levantou, eu achei que era especial. Cara, quando era criança e via no posto, tinha um carro assim que ela podia abrir pra cima, era muito doido. Não, e ele é baixo, o carro, ele é assim, você senta e você fica bem perto do chão e a cabeça assim meio... Eu tô pensando, um carro desse, você não consegue parar num shopping, por exemplo. Como é que você abre a porta? Porque... É verdade. Vai ter algum carro do seu lado, não vai ter como abrir a porta. Né? Você tem que parar perto do pilar ali. É. Mas o lance desse carro é que ele assim, o filme fez o carro, né, basicamente. Sim. Parece que é um carro que foi feito pro filme, na verdade. Ao contrário. Exato. Então, acho que poderíamos dizer que é o veículo mais emblemático da história do cinema? Sem dúvida, não tenho a menor dúvida disso. Não tenho a menor dúvida. Não, isso é Millennium Falcon. Com ele é Millennium Falcon. Mas é que ele é um que existiu. As pessoas podem até ver, mas, né? Eu vi na rua. Se alguém falar que era o meu Fusca falasse, lá não. Se era o Super Máquina, não. Herbie, eu tava lembrado dele. É o DeLorean. E temos a versão Deluxe, né, Vera? Todos os personagens, assim, a gente vende eles separadamente, então você pode comprar... O Dog! Você pode comprar o Dog, exatamente! Mentira, cara! Você pode comprar o Dog, você pode comprar o Mari e o veículo, o DeLorean, ou você pode comprar o full set, que vem todos, que vem o doguinho. E o doguinho, é sempre feliz. E olha que legal, o Mari nessa versão, você pode colocar ele com o pé pra dentro do carro. Aí vira a capa do filme, como o Rafa tinha falado. E a porta é legal que você pode manter ela aberta ou fechada. Ah, você pode... Ela abre e trava em cima. Legal. E todos os detalhes aí da parte interna do carro. Ó, a traseira aí. Essa é a versão definitiva. Ele acende, né? Acho que é legal falar que ele acende completamente aí. Eu não sei se você tem essa informação, mas onde fica o botão de acender? Eu não tenho. Você não tem essa informação? Não, porque isso é uma decisão que ela é tomada mais pra frente na produção. Se a gente tiver essa curiosidade, como vocês decidem qual é o local? Porque não tem um padrão, cada vez é um lugar diferente.
Fecha a gente... o olho, põe o dedo. Assim. Onde é mais fácil? Normalmente é na parte de trás da base, né? Não, não, na parte de trás. Atrás, na... né? É. Porque se for embaixo, aí você precisa levantar a peça pra poder ligar. Meio perigoso. Muito Irado. Bom. Muito legal. É, qual dos três é o seu filme favorito? Ah, o primeiro. Eu gosto muito do segundo, mas é o primeiro sem ele não... Mari. Ah, acho que o primeiro eu gosto mais também. A história é muito redondinha. Primeiro também. Todo primeiro, mundo, né? Primeiro. Eu acho que a gente eles, que o primeiro... E eles funcionam até hoje, né? É muito bom, não é datado. Não eu, é... eu fiz cosplay, né, do Doc Brown a trabalho, pela empresa que eu trabalho. E aí eu acabei assistindo os três em sequência pra poder atuar melhor. Como o Doc Brown, entrar melhor. Que papinho, né? Usou o horário do trabalho. Estou aqui. Que você tá vendo o filme no trabalho, né? E cara, é impressionante como passou rápido. Trabalhando. É um filme super leve de assistir, que funciona bem até hoje, não tá datado. Vai tranquilo. Quem quiser ver, acho que tem no Amazon. Eu nunca assisti os três seguidos, sabia? Com Star Wars, eu sempre fazia isso. Separava ele é muito semana, leve, é duas assim. Horas, 1h40 cada um. É, super sábado fácil. Pra assistir porque a primeira tá trilogia e daí o domingo pra assistir a segunda trilogia. É mortal. Agora já tem a terceira trilogia, já tá muito difícil, né? Agora já precisa de um feriadão. Dá mais quem sabe fazer uma maratona com a Giovana aí? Exato. A Giovana Não, então, porque a verdade é que eu não vi o segundo e o terceiro. Já então vou falar. Do que agora? Ah, você nunca viu o terceiro? Eu só vi o primeiro por conta da Iron. É mesmo? Uhum. Ah, por causa do popcorn. Não, não teve no popcorn. Não, eu só vi o primeiro porque eu vi que tipo tinha uma galera que gostava muito e aí eu virei e falei, cara, vou assistir o primeiro. E eu gostei muito. Não tá muito datado. Nossa, mesmo. Que é muito massa, é verdade. Mas o meu xodó ainda é o do Mortal Kombat. Então está disponível... É o quê? Ela adora o filme Mortal Kombat. Inclusive, a melhor adaptação de games de todos os tempos. O pessoal tá falando Last of Us. Chupa Mario. Mario, esquece. Mortal Kombat de 95. Até 2022 eu concordo com a Giovanna que Mortal Kombat era melhor. Adaptou, cara. Adaptou esse leite. Mas não era violento, que nem era o jogo também, né? Tipo, o único problema do Mortal Kombat fez. Ah, mas aí é porque as crianças... Não, sim, lógico, lógico, sim, é. Tipo, eu perguntei, Mortal Kombat acontece o quê? A Penisila, tipo, as pessoas morrem. As pessoas morrem. É. Exato, porque era um jogo que não tinha história. Então esse realmente você precisa adaptar. O Last of Us, a história tá pronta. É só gravar lá diálogos e tudo. Quem viveu o popcorn sabe. Então é isso. Então, depois desse debate maravilhoso sobre... De Volta pro Futuro. De Volta pro Futuro e filmes de games adaptações, vou lembrar novamente vocês, 20% de desconto, então, no voucher de qualquer um desses produtos que a gente acabou de mostrar aqui na pré-order. Giveaway da Soca daqui a pouquinho, no final do programa. E aproveitem lá o código SPEEDRUN, 50% de desconto na Bocatan, 1/10 em aerostudios.com, aerostudios.com.br. E aerostudios.eu. E uma coisa que eu esqueci, Vera, você não me lembrou aqui ainda, na verdade acabou de me lembrar, se inscrevam no canal, ativem as notificações, deem like aí no vídeo, por favor, que ajuda bastante aqui na divulgação, e comentem aí, continuem comentando aqui na aba lateral, que o Vera também está respondendo e interagindo com vocês aí. Comenta a peça favorita. Exato, a peça favorita que vocês esperam ver ainda até o final do programa. A gente vai para um breve intervalo e a gente volta já já. E voltamos, e agora é minha vez de relembrar vocês sobre o nosso speedrun, que tá incrível. Então você pode ter 50% de desconto na nossa estátua Bo-Katan de The Mandalorian, Art Scale 1/10. Lembra também vocês do nosso giveaway, para ficar atento lá no último bloco que a gente vai soltar a caixinha de perguntas lá nos nossos stories. A Socatano 1/4, prontinha para ir para sua coleção, não perca. E claro, não esqueçam que você pode garantir a sua estátua na pré-venda, as estátuas que a gente está apresentando agora, com um desconto de 20% no seu voucher, basta utilizar o código SPEEDRUN, ok? Lembrando que vale só durante o Inside, tá galera? E agora... Vamos para o nosso quadro Iron Responde ou Não. Vamos trocar de lugar. E olha quem voltou. Nossa, que surpresa. Estamos aqui com o nosso quadro Iron Responde ou Não. Vamos lá. O primeiro, brunopereira.icbp. A casa caiu, Bruna Rodrigues. Tá pegando fogo, bicho! O Rafa Sen Collection,
comentou que a gente não sabe brincar em serviço e que vem com força mesmo, que tá sensacional esse último diorama que a gente tá pra lançar. É verdade, Rafa, ninguém aqui na Iron brinca em serviço. O Renato Silva bugou o sistema. Ele disse aqui: tô numa relação de amor e ódio com a Iron Studios. Quando eu tento sair, ela me puxa de volta. E o Vinícius Gabriel pediu pra gente ir com calma, tá? Porque senão o coração dele não vai aguentar com tanta estátua boa que a gente tá lançando. Cuidado, vai no cardiologista, vê se não precisa de um marca-passo. Muitas emoções. O Noah Alcântara disse: vocês são inimigos da minha carteira. A gente sabe muito bem como é isso, viu, Noah? Cashback da empresa. O Thiago Santos, ele tá bem animado e já diz que vem neném pra algumas estátuas aí, hein? E o Lucas Duarte falou: será que o Renan não quer me adotar? E pra finalizar, o Kravis, desculpa, não sei falar seu nome, viu? Comenta aí pra gente saber como que fala seu nome, querido. Enfim, ele disse sobre a estátua do Boba Fett que não é bom guardar essa figura. Porque é feio guardar rancor. E foi isso o nosso quadro Iron Responde. A gente vai deixar uma caixinha de perguntas pro próximo mês, então capricha que a gente vai selecionar os melhores. Até a próxima! E aí, Bi, mais algum recado? Eu tenho sim, Thay. A gente tem mais uma participação do pessoal ali da loja, da Concept Store, então se liga aí. Olá pessoal, eu sou o Paulo Ciro e estou aqui de novo interrompendo o Inside, dessa vez para falar com vocês um pouquinho da coleção que a gente acabou de finalizar o lançamento de tartarugas da linha Minico. Criadas em 1984 por Kevin Eastman e Peter Laird, os quadrinhos acompanham as aventuras de quatro jovens tartarugas treinadas na arte ninja pelo seu mestre Splinter, enquanto defendem Nova York da ameaça do Clã do Pé. Com fortes referências às revistas do Demolidor, seja em sua origem com a contaminação pelo que viria a ser o mutageno Uzi, ou pelos seus inimigos inspirados no Tentáculo, seus quadrinhos tiveram um certo sucesso, mas as tartarugas foram levadas à ícone cultural mesmo só lá nos anos 90 com a sua adaptação para animação. Nessa nova coleção produzida pela linha Minico, temos retratados os quatro irmãos Leonardo, Rafael, Michelangelo e Donatello em poses dinâmicas que captam perfeitamente o traço do Márcio 1. Leonardo, o líder da equipe, conta com a sua bandana azul e as suas katanas, e uma pose como a de quem defende o grupo. Já Rafael se mostra pronto para ação, com a sua bandana vermelha e as suas sai, pisando na cabeça de um dos Mausers destruídos. Donatello, o mais inteligente dos irmãos, passa pela cena usando sua bandana roxa e o bastão. E por fim, Michelangelo, que diferente dos seus irmãos prontos para o combate, mostra o seu carisma andando de skate e, é claro que não poderia faltar, comendo pizza. A coleção das Tartarugas Ninjas Minico já está disponível em pronta entrega aqui na nossa loja e também no nosso site. E para dar um pouquinho de trabalho para o Bassolio, digam aí nos comentários quais outros personagens das tartarugas vocês gostariam de ver nessa coleção Minico. Até mais e fiquem aí com o Insight. Sentimentos são... Olha lá! Voltamos aqui, porque este bloco é o bloco Disney! É o bloco Disney! Eu fiquei imaginando isso no karaokê. Karaokê, putz, karaokê na Liberdade, 2 horas da manhã. A cada um você podia cantar a musiquinha, uma né? Uma fila gigante pra você poder cantar, as pessoas pondo música atrás de música e você esperando a sua vez. Isso, a cada 2 músicas, 1 evidência. Olha. Sim, total. Cara, o esquema é fecha a sala, vai com 10 amigos, fecha uma sala, é a melhor coisa. Então vocês que já sofreram no karaokê mundo afora, não esqueçam de curtir este vídeo, compartilharem, comentarem aqui, se inscreverem no canal. O gancho. Seguirem. O gancho é pra quem não sofreu também, né? Também. Quem não sofreu com karaokê todo mundo, também é, quem isso. Se deu bem no karaokê, ou quem nunca foi no karaokê também, não tem problema. Vamos fazer um karaokê? Eu acho que o próximo programa tinha que ser inteiro cantando. Musical, igual inteiro. Joker 2. Que tal? Que a Giovanna tá ansiosíssima. Nossa, pelo filme. É, com Lady Gaga. Só peças de musical. E Joaquin Phoenix. Isso. Certo? Que sonho. Então... Lembrando aqui a vocês, giveaway daqui a pouquinho, a Sokatano, mês que vem, May the 4th, evento na loja, peça nova, muitas coisas de Star Wars, então estamos dando de presente aí para quem acertar a primeira pergunta no Instagram no final do programa, a Sokatano. Speedrun, 50% de desconto nas peças da Bo-Katan, 1 para 10, da Iron Studios, e
que mais temos? Ah, 20% de desconto nos vouchers. Então, já mostramos aqui o DeLorean, a linha de Volta para o Futuro. E agora, como estamos trazendo todos os meses, Disney, né? Todos os meses temos peças da Disney. E eu gostaria de saber, Giovana, você já falou, a Mariana não falou ainda, porque era a primeira vez dela aqui. Qual que é a sua animação Rei favorita? Leão. Rei Leão. Sem dúvida, nem hesitou. Rei Leão. O seu também é, né? Você falou Rei Leão? Fantasia. Ah, é verdade, o seu é fantasia. Nossa! O seu, Rafa, qualquer, você falou também. Não, é Rei Leão e Toy Story é pau-pau. Não consigo tirar o desempate dos dois ali. Nossa, é o Rei Leão também. Caramba, o que está acontecendo com essas pessoas? Rei Leão é muito incrível. Porque o seu é Rei Leão também? Não. Rei Leão teve um lance que teve o jogo também do Super Nintendo. Que era muito bom. E do Mega também. Excelente. Muito difícil, mas muito bonito. Uma ótima trilha sonora. Muito bonito, com a trilha sonora perfeita, porque é a trilha sonora do filme, só que... É perfeito. Tem a fase das hienas, assim, é muito bom. Mas sabe um jogo que era melhor que esse? O Aladdin não era. Não! Era melhor. Aí depende da plataforma. Era melhor. Sabia que ele ia falar Eu tinha uma versão no meu PC, não rodava o som. Nossa, que dó. Do Aladdin, eu só. No, do Rei Leão. O Rei Leão rodava. O do Aladdin, não sei porquê, não tinha som. Não era tão incrível também. Mas era muito bom e é o melhor filme da Disney. É o Aladdin, mas... Mas o jogo é muito bom também. Era bom. Lançaram até junto, mas agora recente, assim, pra tem a versão com o Mob nova que saiu agora. O final você tinha que dar um... No do Rei Leão você tinha que catapultar o Scar. Era difícil pra caramba o último chefe. Então, mas não, esse que vamos falar agora, eu acho que não tinha jogo mas podia ter um Just Dance. Aprenda a dança. Talvez tenha um Just Dance e tenha a Bela e a Fera. Pode colocar aí, Vera. Estamos com a imagem da versão deluxe. Então, lembrando, todas as peças da Disney nós temos três versões. Tem a versão regular, a versão deluxe e a versão de 100 anos. Que é muito bonita a base também. Que a Disney está comemorando 100 anos este ano. Então a gente faz essa peça especial com a base de 100 anos, numerada em 100 peças no mundo apenas. Mas essa é a versão deluxe, com aí os vitrais. O vitral, todos os personagens ali na base também. Eu não tinha percebido, é mesmo. Tem o relógio, o Lumière. Vamos dizer assim, as porcelanas estão todas ali. Todo mundo lá. Tem a moça que... Tem a limpadora. Tem o Lumière. Tem o Lumière, tem o relógio. Lumière. Madame, esqueci o nome. Miss Potts. Miss Potts, Miss Potts, né? E o... O Chips lá, a Chicrinha. Eu esqueci o nome da esponadora. Alguém tem filha pequena e assistiu Bela e a Fera umas 50 vezes. É que a Bela era a minha segunda princesa favorita. Quem que era a primeira? Anastácia. Nossa, também. Caraca, cara, realmente é um. Ela é mesmo, Mas não pode falar. Ela não é da Disney, então ela não entra. Ela é uma princesa. Ah, então vamos. Mas pode entrar, tá? Não pode entrar. Combou o lugar da Anastácia. Senão minha princesa favorita é a Leia, e aí? Agora é Disney. Agora é Disney. Não tem esse filme. Mas então, a Bela, aí eu era viciada, adorava. E a Bela tem foi interpretada pela sua Emma atriz Watson. Lá, Hermione Watson. É, por Hermione ela, pela Watson. Cover, né? A Hermione antiga. A Hermione antiga, a Hermione dos velhos agora. É pela cover, né, Giovanna? Mas ficou bem legal a peça. E eu acho também que a Bela continua sendo majoritariamente uma das princesas mais adoradas. Eu vejo um pau a pau muito grande entre Ariel e Bela. Das Sim. pessoas... Tipo, princesas favoritas. Inclusive, a Bela mais ainda. As pessoas falam da era, a retomada, né, das animações da Disney, que a Disney teve um hiato ali. Não que as animações eram ruins, eu gosto de várias, desse período aí dos anos 70, 80 e tal. Mas no final dos anos 80 ali teve a Pequena Sereia. Sim. E aí depois teve a Bela e a Fera. Sim. Aí veio Aladdin, Rei Leão. Aquele negócio da Era de Ouro. Não sei se é a Era de Ouro. Acho que a Era de Ouro é a primeira, né? Branca de Neve. Era de Prata. Eu não sei como é chamado, mas meio que foi a retomada da Disney e tal, então com bons filmes. Então a Bela e a Fera realmente... Eu tô impressionado com os detalhes da roupa. Exato. Olha, um trabalho de modelagem insano. Milhares de linhas ali. Imagina com a parte de baixo também do branquinho, sabe? Ali embaixo do vestido. Exato, como chama isso? Babado, não é? Eu não sei. Não sei, aquela parte de dentro, né? Inventei. Aquele lugar que as meninas escrevem o nome no casamento, sabe? Que é tipo
as madrinhas escrevem. Fazem isso, é? Mas, tem isso, é. Rolê. Tem rolê das madrinhas escreverem o nome na parte de baixo do vestido. Não, autógrafo. Babado. Eu não fui nesse casamento. Eu não tava nesse dia. Não, tô viajando, tenho certeza que eu vi dia. Tudo bem que eu bebi muito em várias. Mas a roupa, tanto a roupa dela, né? O vestido dela, quanto a roupa. O que, que seria? Fera. É um fraco? O que ele está usando? Eu não sei. A roupa de gala do Fera. É. Como que ele chama? Ah, o príncipe, era um príncipe. Eu não lembro. A Fera. Lembro. The Beast. The Beast. É... Nossa, você vem sério que eu acho que ele nem tem nome, tem? Não sei. Era um príncipe do genérico, um príncipe, né? No ele final, era um ele era um genericão. Não, não como. Eu pensei nisso agora, né? Tipo, eu quero jogar de genérico, cara. Genérico. Mas assim, mas ele é muito mais charmoso como Fera, vamos falar. Ah, é. Fica muito sem graça quando. Tem como. E qual dos utensílios é o favorito personagem? A da porcelana, né? Qual porcelana? É, Lumière, óbvio. Lumière. Carisma. É. Inclusive, o Lumière, que no filme live action foi interpretado pelo nosso querido Ian McGregor. É. Né? Obi-Wan Kenobi. Aliás, eu diria excelente, que muito bom. Dos filmes live action, esse foi o que mais acertou. De princesa ou no geral? Não, geral, dos live action da Disney, eu acho que esse foi o que mais acertou. Clockwork, né? Eu não lembro. Orloge. É o Gandalf, é o Ian McKellen. Ah, cala a boca. No filme. Não. Você não viu o filme? Eu não lembro. É porque no final eles voltam a ser humanos, né? Ah, eu tô chocada. Exato. Nossa, amei. Tinha esquecido total. Incrível, os dois dançando. A versão regular não tem, né, os vitrais, nem os personagens na base. Então, acho que a versão... Essa série da Disney, ela é complexa. Porque ao mesmo tempo que dá vontade de você ter a de 100 anos, porque é a numerada, é a limitada e tal, é mais rara e é comemorativa... A versão deluxe, ela tem tudo que você precisa. Exato. Tudo ali, cara. Pra representar o filme e tudo como mais. Como é que tá funcionando a pré da especial, que só tem 100? Correram ou morreram. Primeiro, acabou. Assim, as 100 primeiras pessoas que marcaram a pré esgotou no site e acabou. Fiz, não vai ter nem mais produção. Exatamente. Eu fiz todas de 100 anos. É isso. É isso que acontece. Vai ser igual o Toby. Então, se você tá interessado na peça de 100 anos, faça corra. Agora. Lembrando agora... Que a licença, Pra galera que não tem noção, 100 global. É muito baixa em tiragem. Mas a gente vai fazer um novo programa aqui, né? Pouco. Então, você não tá sabendo? Hã? O programa novo que a gente vai fazer aqui? Rinha de fã. A gente vai colocar os fãs contra a pop aqui, tudo pra cair na porrada, entendeu? Pra faz pegar 100 peças, isso, é muito pouco. Eu já garanti, então tá tudo bem. Isso. Tchau. Então, a Giovana até comentou aqui, lembrando, a gente já divulgou nas redes sociais, mas é sempre bom reforçar. Quando a gente começou a anunciar a licença de Disney, era apenas Brasil Latam, digamos assim, América Latina, que o Brasil está incluso, obviamente. E agora a gente tem a licença para os Estados Unidos, Europa, alguns lugares da Ásia também. Ela não é global, digamos assim, porque tem países que não, a gente não pode vender. Mas no irstudios.com e no irstudios.eu, essas peças também estão disponíveis. Inclusive, olha só... Que dificuldade. Essas 100 peças, que antes estavam só no site.com.br, elas estão agora distribuídas no .com, no .eu e no .br. Mas, então, ao mesmo tem que correr mais rápido ainda. Mas tem um americano agora assistindo esse Inside, tipo, em inglês, em algum lugar? Sim, com as legendas aqui ativadas. O programa E tem os brasileiros que moram fora também. Brasileiros que moram fora. Tem a galera do Chile, que eu já conheci alguns, inclusive. Então, assim... Em suma, seus porra. Amigos do Chile, exatamente... é isso? A gente tem. O Léo tá morando no Chile. O Léo aqui do Geek com Kate, que já participou várias vezes aqui, está morando no Chile. Um abraço, Léo. E então é isso. Temos aqui licença semi-global, podemos dizer, da Disney. Mas assim, acessem lá irstudios.com.eu ou .com.br aqui no Brasil para adquirir e reservar. Posso ser sincero, agora. Já esgotou. Já acabou. Não, a de 100 anos. Pelo horário? Esses 10 minutinhos que a gente falou aqui já esgotou. Peças incríveis, acho que essa é a mais complexa realmente que a gente mostrou até agora. Tivemos a do Mickey, que é uma peça bem grande e tal. Não sei. Os efeitos da água. O Scar, que tem ali aquela fumaça verde. As hienas que ficaram incríveis também. Assim. Mas essa daí tem todo um... como falam? Não é rococo, como é rebuscada. Carisma. É uma peça rebuscada com as miniaturas. Não. Carisma? Quem tem também carisma? O Keanu Reeves. Keanu Reeves. Lógico. Então... Já que não tem nada a ver esse assunto, fechamos aqui o bloco da Disney e vamos para o derradeiro e último bloco após o intervalo. Tristeza. Voltamos desse Inside pela última vez
Lembrando novamente, Speedrun, estátua Bo-Katan 1 para 10 com 50% de desconto utilizando o código Speedrun. E também o código de desconto para as pré-vendas com o mesmo código Speedrun, 20% para você garantir as estátuas apresentadas nesse site. E tá chegando a hora de você garantir essa estátua maravilhosa do nosso giveaway, que é a Sokatano 1 para 4. Então fica ligado que em breve a gente vai soltar a caixinha de perguntas lá no nosso Stories. E como vocês sabem, sempre que acaba o nosso Inside, a gente tem um World Show, tanto na nossa Concept Store e agora também estamos tendo na Limited Edition. Então, vamos conferir um pouquinho como foi os dois últimos eventos. Então fica o convite para vocês. São eventos super legais, vocês podem ver as estátuas de pertinho, fazer as suas pré-vendas e ver uma galera. Então não percam. E para finalizar nossa participação aqui no Inside, eu vou chamar a Bruna, que ela tem um recadinho muito importante sobre o nosso Jurassic Park Burger Restaurant. O que será que vem aí? E aí, galera, tudo bom? Aqui é a Bruna e muitos de vocês já estão acostumados a me ver lá no JP e um pouquinho aqui na Iron. Eu tenho um super recado pra dar pra vocês a respeito do iFood do JP. Opa, chegou! Agora sim eu consigo dar um recado muito certo pra vocês. Galera, olha esses combos que acabaram de chegar no iFood. Esse aqui é o Combo Kids, pra quem não conhece. Ele vem com cheeseburger, a fries e esse copo, que é a coisa mais linda. E pra quem quiser também, ele é vendido no site e a gente entrega pra todo o Brasil. E esse aqui é o combo Welcome to Jurassic Park, que acompanha um hambúrguer que é uma delícia, a Special Fries, que é a queridinha da casa, um refrigerante e pra quem é fã de Jurassic Park, vem o mapa exclusivo nesse combo também. Lembrando que, recentemente, a gente mudou o raio de entrega, então a galera do Brooklyn região vai poder fazer o pedido no Jurassic Park Burger e aproveitar todas essas delícias. O iFood funciona de terça a domingo, das 4h30 às 23h, então já aproveita e passa o seu. Ah, e tem um outro recado pra dar aqui pra vocês. Muitos já devem saber, mas o restaurante está fechado no momento e em breve vai abrir um novo local. Enquanto isso, vocês podem acompanhar semanalmente os episódios que estamos soltando de um documentário do novo JP lá no YouTube da Iron Studios. Então aproveitem e assistem lá também. Agora eu vou aproveitar meu combo. Literalmente, vai ser um restaurante que vai ter uma grande experiência de Jurassic Park. E essa grande experiência de Jurassic Park vai te remeter aos momentos chaves do filme. O que vocês vão ver aqui, provavelmente, acho que é a representação mais exata que a gente consegue ter envolvendo o laboratório, envolvendo a maioria das cenas de Jurassic Park do primeiro filme. Não são só os dinossauros que trazem toda aquela magia, aquele encantamento, mas sim todo o ambiente da Ilha Nublar. E é isso que a gente quer trazer para o novo Jurassic Park Burger. Chegamos para mais um bloco e o último bloco desse Inside Iron Studios de março, ou melhor, de abril, no caso. Nossa, o ano caso já... de abril. Nossa, que é quase maio. É que o ano tá tão bom que tu quer voltar pra março pra viver de novo abril. Tem noção que daqui seis... Não sei. Já tem noção que daqui 6 meses é CCXP? Faltam 6 meses. Nossa, essa música. Ah, tô muito animada. E agora, este é o momento do bloco que eu relembro vocês, obviamente, do giveaway de Ahsoka Tano, certo? Que tem trailer. Saiu o trailer na Celebration agora. Incrível. Série dela esse ano é agosto, setembro, vai bombar, sei lá. Essa aí é tranquilo, vai. Vai. Esqueci a data. Dave Filoni está no timão da série. Então, personagem já chega redonda pra série. Redondinha. Então não tem... Quem não acompanhou Rebels e principalmente Clone Wars, lamento.
Pois quem não viu ela em Mandalorian também, ainda. Quem viu ela em Mandalorian. Ai, Mandalorian, ela deu só um gostinho, assim, mas dá tempo de acompanhar. Mas foi super bem, o episódio dela é ótimo. Quem não assistiu Rebels, assista, que vai valer muito a pena. Acho que vale muito a pena, acho que eu seguiria a dica, se vocês tiverem tempo, obviamente, assistir aí Clone Wars, pelo menos entrem no Google. Tem. Conhece o Google? Tem uns canais que eles dão, assim, uns episódios chave. Que, pra você assistir. Pelo menos pra entender a Ahsoka um pouco melhor e tal. Exato. Então vale. Rebels, ela não participa tanto, mas ela tem umas participações, então acho legal. Mas eu acho que muita coisa que apareceu em Rebels vai estar no da Ahsoka. Então acho que é até melhor a pessoa realmente focar no Rebels e depois. Qual que você recomendaria mais? Vocês têm que escolher uma só: Clone Wars ou Rebels? Pra assistir a Ahsoka? Não, pra Star Wars. Clone Wars. Mas só que pra Ahsoka, assistam Rebels. Que... Difícil, hein? É difícil, porque Rebels tem uns momentos... Ahsoka 1-4, giveaway. Daqui a pouquinho eu vou fazer a pergunta. Quem responder primeiro lá no @IronStudios, no Instagram, nos stories, responder primeiro e certo. Não é azul a resposta. vai levar a Ahsoka Tano pra casa. Últimos momentos também pra adquirir Bo-Katã, a Mandaloriana. Inclusive, nossa querida Kate... Sakharov? A atriz. Ela era a Bo-Katã na animação. Na série, isso. Ela fazia a voz da... Eu amo quando acontece isso. Da Bo-Katã também acontece. Ela fazia a voz da Bo-Katã. E ela foi a Bo-Katã na idade certinha, né? Porque a Bo-Katã era mais jovem no começo das Guerras Clônicas, depois... Enfim. Excelente. Tudo planejado. Dave Filoni e Favreau são geniais. Então, temos ela, temos o Speedrun 50% de desconto na Bo-Katã, arestudios.com.com.br e .eu. Siga-nos nas redes sociais, aqui no YouTube também, se inscreva no canal, deixe um like aí, continuem comentando, pedindo mais peças aí, que a gente anota tudo. Ó, o Vera, ele anota todos os pedidos que tem aí no chat. O Vera é top. E depois ele faz um relatório pra gente, a gente analisa na reunião de produtos. Então... Até as reclamações, né? As reclamações, tudo. Não reclame. Não reclame muito. Senão a reunião fica comprida também, mas assim. Deixa aí nos comentários que a gente avalia tudo que vocês falam aqui durante o programa e nas redes sociais em geral, para melhorar cada vez mais aí os itens dos nossos produtos, certo? Agora a gente vai fazer aquele momento que vocês gostam, que a gente trouxe esse ano, que é o momento que a gente diz o que estará chegando nos próximos lotes. Principalmente agora no mês de maio. Então, esses itens que a gente vai chamar agora são os itens que estarão chegando em maio lá nos Estados Unidos, no ironstudios.com. Certo? Então, o primeiro item, olha aí, linha Comics Batgirl, da DC Comics. Ótima peça. 1-10, sentada no gárgula, peça maravilhosa. Uma peça sentada. Lembrando que dos Estados Unidos pra cá, uns 2 meses pra chegar depois. Um pouquinho, mais ou menos por aí. Então, dá pra fazer essa conta, dá pra galera já se programar, fazer lá a planilha. Quem tem a planilha, dá pra e alinhar bem em casa. Exato. Sempre importante. E a Batgirl, que a galera pedia muito da linha Comics. A gente lançou uma Batgirl há muitos anos atrás do game Arcanite, exatamente. E agora ela chega... Na linha Comics também. Essa é obrigatória. Pra quem tem os vilões do Batman, pra quem tem o Batman com o Robin lá, do Ivan Reis, não tem como não ter essa peça. Temos também DeLorean, número 2, do Back to the Future 2, a versão levitando, com os pneus levitando ali, com o kit, fusão de lixo lá, como que era? Que jogava lixo e dava energia. É isso aí. Fusão de lixo. Era combustão de lixo, jogava o lixo lá e funcionava. Era um reator, sei lá, cara, era um negócio do futuro. Então, que não aconteceu, porque já estamos em 2023. E tá longe. Não temos nada disso. Certo? Temos o quê? Tem biomassa. TikTok. ChatGPT, Midjourney, certo? É isso. Então temos aí também o DeLorean Full Set chegando. Capitão América, Batalha de Nova York. Ó, você tava falando comemorando os 15 anos. Vai ser Battle of New York, o aniversário também. Então, pra vocês que não sabem, é aquele diorama da Batalha de Nova York, que os Vingadores originais ali fazem aquele círculo. Ficam redondinho. Saudades de 2012? Todos com saudades de 2012. Eu era feliz nem saber. Eu lembro... Era uma época de esperança. Eu fui no cinema, comi um Burger King. Grandão lá. Memorável. Uber do... Levei pra sala do cinema, porque tava na hora, já estava perdendo. Caraca.
e assisti Vingadores 1, excelente. E depois, quando saiu o DVD, na época existia DVD ainda. Era DVD, não era Blu-ray, era comprei, DVD. Comprei, meu sobrinho, ele assistia assim ao fim de semana inteiro, tipo, na sequência, pá, pá, pá. Tudo bem. Olha, é um filme, até hoje, muito bom. Certo, então temos também Chuck, Linha de Terror, O Brinquedo Assassino. Finalmente. Cara, tu viu um cachorrinho. Vestido. No vídeo do Instagram. Ele tinha os bracinhos, ele tem bracinho. Ele fica soltinho. Ele fica assim com a faca. Assim, ó. Nada a ver com a nossa peça, mas excelente. O Chuck, que era um filme. Fica aí, se alguém tiver dica de roupa pra cachorro, põe no cara, minha mãe, ela ama filme de terror, amou a vida inteira. E a minha mãe, assim, sei lá, talvez o Conselho Tutelar devesse ter batido lá na porta de casa, porque, cara, ela colocava o filme de terror pra mim e pro meu irmão, a gente era muito criança. A minha mãe me levou pra mas acho que todo mundo que cresceu nessa época. Mano, todos os Jason, todos os Fred Krueger, lá na Hora do Pesadelo. Mas eu acho que forma caráter. Mas peraí, é exatamente isso que eu ia te falar. Jogos Mortais. Jogos Mortais tem lição. Eu vi o 3 no cinema, cara. Eu tinha o quê? 2007? Mas os Jogos Mortais tá certo, porque tem lição por trás. Você tem que ser uma boa pessoa pra você não participar dos jogos. Senão você cai numa bacia de agulha. Se você rejeitar o velhinho com câncer, formou caráter, corta pra criança olhando embaixo da cama todo dia antes de dormir. Pra ver se o Jigsaw tá lá. Então seja uma criança obediente, é isso. Mas eu amava o Chuck. A noiva do Chuck, depois eu amei também. Não deveria, eu acho, parando pra pensar que era só uma criança, mas... O Chuck, ele tinha um lance de... Tipo, o cara era um... cara que morreu, era ele... Agora é Megan, agora é era um serial killer. Agora era um serial killer que tomou o corpo do boneco. Cara, uma dica aí pra essa série de terror era fazer também o Fofão, porque nessa mesma época do Chuck, nossa, meu Deus, a gente tinha medo do Fofão, né? Ele vinha com uma adaga. Exatamente, em adaga dentro. Temos também aí, seguindo, Batalha de Nova York, o Iron Man, nosso querido Robert Downey Jr. Saudades, Robert. Saudades. O MCU não é mais o mesmo sem ele, né? Então temos aí também para completar aí, para formar este diorama da Batalha de Nova York, que o nosso querido Rafa lembrou 15 anos, não desse filme, mas do MCU em geral, e do Iron Man. Do Iron Man, sim. No caso. Temos também Saruman. Olha! Esse vem. Olha só, maravilhosa peça, nosso querido Christopher... Christopher, que agora esqueci. Christopher Lee. É que achei que você fez assim, esqueci. Você ia falar Lloyd, porque a gente tava falando Christopher Lloyd. Eu lembrei do Walken. Saruman, tô falando. Se é a versão todas as cores, ou quando ele era o Mago Branco. Não, Branco. É porque no final ele vira... Com a Palantir. Com o Palantir na mão, aquele... O cajado dele que lembra a Hortank e tudo mais. Esse não tem como não ter. Quem tem coleção do Senhor dos Anéis, pega. Dá até vontade de ver de novo. Ele foi o conde do Khan, né? Do Star Wars. Sim. Também foi o conde do Khan. Ele foi... Ele fez 007 também. O homem da Golden Gun lá. Com a pistola dourada. Não lembro como era em português. The Man of the Golden Gun. Uma palavra assim. Ele fez mais coisas, mas ele fez o Drácula também. Fez o Drácula. O Drácula clássico, 94. Temos também Thor... Da Batalha de Nova York. Pô, já tem então o trio. Já veio o trio, já. Vocês não têm dó. É que você não sabe, né? A semana que vai sair cada um, né? Exato, não é. É pro mês. Mês de maio. Aí quando vai chegar cada um. Temos também Superman Deluxe Unleashed. Unleashed vai chegar. Unleashed, capinha de tecido. Top. Aquela maravilha. Sim, ele ferrou. A base da... Fortaleza de Cristal e tudo mais. Você já falou seis peças que são assim mínimas pra galera que é fã, assim, já tem seis que vai. Eu amo tudo que ele... Não, mas esse aí tem que ter. A ideia é só... Não, mas essa outra peça aí tem que ter. Mas o Superman eu falei no começo do programa. Você só tá lançando as obrigatórias, lançando peça genérica aqui. É só peças obrigatórias. Genéricas. Certo, então, esses são os itens dos Estados Unidos e agora vamos para os itens do Brasil. Aí o problema tá mais perto. Agora é a hora. O problema tá mais perto. Então vamos lá, começando com o Spiral dos X-Men, a nossa querida... Ficou linda. Fala uma pessoa que tem seis braços. Não sei. A Shiva. Mortal Kombat. A Shiva. Não, ela tem quatro. E aí, Mortal Kombat. A Shiva tem quatro braços. Tem quatro, é verdade. O Goro tem quatro também? Seis. Não sei, mas a nossa querida Spiral tem seis braços. Ela era uma mutante lá da galerinha do Mojo. O Mojo, coitado, judiou da menina. A história da Spyro é muito triste, na verdade. Certo? Então, eu não vou contar ela aqui, mas depois quem tiver interesse, procura. Quem conhece sabe, ela é do futuro que voltou pra... Cara, é uma bagunça de viagem no tempo. Quase igual o Cable. Mas assim, ela é mais uma das... E ela é uma tinha vilã no abusada jogo, pelo Capitão. No jogo de videogame do X-Men dos anos 90, lá, antes de Children X-Men of Fighter. Atom. Exatamente. Ele tinha ela como personagem jogável. Exatamente. O único jogo que tem ela. Outra personagem feminina. Cara, outra personagem feminina chegando, Capitã Carter.
De What If. Legal, muito bonito. Um dos melhores episódios, inclusive. Muito bom esse. Tem uma articulável dela, pequenininha, só que a minha filha encheu o saco de pra ela. Se esse Pantera Negra, ela pegou, não teve como. Então, Capitã Carter com escudinho. É o primeiro episódio, né? Se não tem enganado. É o primeiro. Isso. A gente, eu amei o What If. Eu sei que tem gente que não... Não, e o legal é que ficou quase cômicas, né? Porque ela é animação, a estátua. Então, elas ficam bem melhores, tipo, em relação... Eu acho que tem episódios muito bons, tem episódios not so much. Mas assim, como um todo, eu acho legal existir. É uma série que é legal ter. Vai ter segunda temporada e tal. E eles pegaram os atores, né? Tipo... Sim. É, não todos, não né? Não todos, mas a maioria... E a Capitã Carter apareceu depois na... Doutor Estranho Doutor também. Estranho, esse Multiverso da Loucura. Verdade. Eu gosto. Não, o filme é uma coisa, a participação dela é outra. Indo pra terror, mas que eu tenho certeza que não é da época da mãe, da Mari, é o Drácula e Deluxe, o Drácula regular de Universal Monsters, lá dos anos 30. Olha só. Peraí, vai chegar agora em maio? World Dracula Day! Eu não sabia que saiu nos Estados Unidos já. Então pronto, tudo pensado. 26 de junho, 26 de maio. Dia Mundial do Drácula. Quem sabia essa informação? E vai sair... Não tem o filme do Nicolas Cage? Já saiu, já saiu. Muito bem, temos você também sabe esse tipo de informação, assim? Ah, ela é a garota calendário. Não tem o vilão do Batman? É o calendar girl. Ela é a calendar girl. Ela é a aprendiz do canal. Temos também Batman Pesadelo, nosso querido Zack Snyder. Ainda permeando a cultura Batman pop. Pesadelo? DC. Pesadelo? Ah, lembrei. O da jaqueta. O da jaqueta. Nightmare. Respeito sobretudo. Versão da areia. Então, também muito aguardado. Temos também o Visão pra 10 da série de WandaVision. Versão, né, regular. A melhor série da Disney. Temos também ele branco. Certo, Visão branco e Visão... Navio de Teseu. Navio de Teseu. Muito bom. Visão de Teseu. Mas esse é 1 para 4 ou 1 para 10? Não, 10. 1 para 10. Os 1 para 10. Os dois 1 para 10. Calma. Bolso. Temos agora aqui para quebrar a banca. Fênix. Deluxe. Deluxe. A Deluxe. Regular também, as duas. Nossa. Ufa, porque a Deluxe não entra em casa. É alta, é grande, né? Do tamanho é grande. Quase o tamanho da soca, mais ou menos. Quase isso aqui. Ela que faz parte aí do diorama dos X-Men. Sim. Nossa querida Jean Grey, o mutante nível ômega. Ômega. Mas com a Fênix ela passa do ômega, né? Mas uma coisa que ficou legal, eu tava olhando, se você pegar a Jean Grey normal do diorama e colocar a Fênix atrás dela, até fica um pouquinho mais alto e combina. Dá um match bom. Legal. Muito bom. Uma das minhas personagens favoritas tem que ter, Mari. Essa tem que ter. Essa tem que ter. Não tem como ter a Jean Grey e não ter a Fênix. Meninas nesse mês aqui também, chegando em maio. Agora, não é feminino, que é o Green Goblin. Do filme, muito bom. No Way Home. Vai casar com o Spider-Verse, essa, né? Pode ter certeza, vai esgotar, porque quem comprou o Tobey, é o ideal pegar. Na verdade, fica o dilema. Quem que vai esgotar primeiro, a Fênix ou o Duende Verde? Eu acho que vai o Green Goblin, porque a Fênix tem 2 versões. Então você tem o dobro de chances, vamos dizer assim. O Green Goblin foi o melhor vilão do filme também. Tem duas redes, a Red do Willem Dafoe e do... Quem que é o seu aranha favorito desses três aí que voltaram? O Tobey, o nosso Tom Holland ou o Garfield? Andrew Garfield. Ela deve ter uma opinião polêmica, porque ela está... Já mudei de opinião também, assim, mas... Acho que atualmente... Lá vem. Não, atualmente, seria o Tom Holland. Eu tô contigo, eu sou o time Tom. Eu sou o time Garfield. Time Tom Holland dançando lá também... Mas é porque eu tenho muitas questões, assim, porque eu acho que o Tobey Maguire, ele foi o que melhor fez o Peter, que eu tô acostumada do desenho dos anos 90 e tudo mais, entendeu? Ele podia ter sido um pouco mais fanfarrão, poderia, mas é aquela coisa. E daí o Andrew, ele é muito fanfarrão pra ser o Peter, eu achei ele descolado demais. Entendeu? Mas eu achei ele bom Spider. Ele é ótimo Spider. Pra mim, o Garfield é o melhor Spider e o Tobey é o melhor Peter. Exatamente. Então, porque ele é muito descolado. A gente não quer um Peter Parker descolado igual o Garfield. Skate, ele é muito bonito, ele é muito, sabe? Ele é muito bonito. Mas é verdade. Aí o Tom Holland, eu acho que brinca mais um pouco, assim, com o adolescente meio bobão, mas também querendo... A versão Ultimate. É. Mas quem não tem debate é o Willem Dafoe do Duende Verde. É supremo, então está aqui nessa peça maravilhosa com o planador. Quero ele fazendo Dark Avengers na Marvel.
Imagina como Norman Osborn tocando. É um sonhador. O Rafa é um sonhador. Tô deixando ele sonhar. Temos aqui também Polkadot Man, personagem incrível do Esquadrão Suicida 2. Bolinha. Ótimo, inclusive. Ai, cara, melhor personagem. Revolucionário. E por último aqui, pra encerrar o mês de maio, aqui no Brasil, pela Iron Studios, Tubarão. Este diorama avassalador. Ele barco, é pra 10 ou pra 20? Tubarão pra 20. Pra 20. Tem o Tubarão, ele vem com o Tubarão, com o barco. Tem praticamente com um metro, os dois personagens. Não? Certo, o capitão e o... Esqueci o nome dele. Tuba. Não. Tuba é do Resídio. Tuba do Resídio. Enfim, temos esse diorama maravilhoso de assim, ele é gigantesco, é um pra 20, mas assim, gigantesco. Ele tem quase um metro, acho que ele tem mais de um metro. O primeiro blockbuster da história do cinema, daria pra dizer isso? Podemos dizer isso? Ah, pode. Ou ele que criou a... Porque o Vento Devolve foi um blockbuster. Mas ele não tinha esse conceito aí. É que ele não era um filme de ação, né? Não o era levou, então. Mas blockbuster e ação tem... Acho que tem um pouco a ver, sim. Tem a ver? Até porque o próprio Titanic, que é um blockbuster, tem ação nele, né? Tem ação. Tem um barco quebrando, pessoas morrendo. Né? Não, pessoas morrendo. Pessoas... É. Né? Tem a Rose quebrando... Tem uma ação ali. A algema na machada. Tem a cena do também, tem a cena do desenho. Tem a ação ali da mãozinha. Vocês não anunciaram o Titanic, né? Só pra saber. Hã? Não anunciaram licença de não, Titanic, mas né? O Titanic 1 pra 10. Nossa. Então agora, falamos tudo que vai chegar nos Estados Unidos e no Brasil, fiquem ligados. Então, Estados Unidos, quando a gente diz anarestudios.com, também vale pro resto do mundo aí. Você, lembrando que o anarestudios.com entrega em qualquer lugar do mundo. Certo? Então vamos agora para o último bloco. Agora já estamos no último bloco, na verdade, mas agora vamos para as peças finais. Gran finale. Já falamos de Senhor dos Anéis aqui com o Saruman, que está chegando. Não. Eu tô com altas expectativas então, agora. Daqui pode pôr Senhor dos Anéis aí. Ah, é a melhor do dia. Na tela, garoto. Nasgo no cavalo. Ah, fechou. Esse eu sou o cara, eu sou fã do cavalo. Eu acho muito que é um animal. Já vou colocar na pior. Gostei muito da performance do cavalo no filme. Nossa, já andei muito de cavalo. Já tô usando o cupom legal, aqui pra pegar os 20% já na pior. Não, uma das melhores peças do Senhor dos Anéis. Não tem como não ter isso aí pro resto da coleção. Né? Pode ir. Mas você sabe que aqui no, na Iron, toda a peça que a gente joga no cavalo vira um... Best-seller. Icônico. Temos o Mulher Maravilha no cavalo. O Ron no cavalo. Ron no cavalo. É que não é bem um cavalo, né? É uma peça... De xadrez. Mas dá pra botar. Esse é um cavalo de verdade. E essa cena foi muito icônica também, que é a cena do lago, né? Que eles não conseguem atravessar, lembra? Eles estão ali escondidinho, atrás da árvore ali. Tipo, ali embaixo, assim, né? Não, essa é a do lago. Eles se escondendo ali embaixo. Eles estão atravessando. É o começo. Aí tem quando eles estão perseguindo, é a Arwen. Essa é a perseguição da Arwen. Falando em élfico lá. O que eles estão escondidinho, ele tá procurando. Não, ali, ó, é a água, tá vendo? Do lago. Mas, Rafa, na sua casa você pode fingir. Eu deito as peças dos hobbits, entendeu? Dá pra deitar eles. Escondidinho ali atrás. Mas é o caldo da... Tem uma pinturinha translúcida lá que a gente consegue entender que é o lago, que é a parte que a Arwen faz a... Fala o Sindarin. A Arwen e a água começa a fazer... Tem Não, só ela. É só ela? É a cena que era pra ser A Arwen sozinha. Era pra ser um... Ela atravessa o rio e eles ficam no Como é que é o nome do personagem original do filme? Não tem numa versão estendida o Gandalf falando, eu coloquei uns cavalos e tal. Não tem um lance? Ou foi o Elrond? Tem uma parada dessa aí, eu não sei. Deixa aí nos comentários se eu tô falando besteira aqui. Não, pior que eu assisti estendida mais uma vez. Só faz uns 10 anos, eu não vou lembrar. Não, porque quem faz o encantamento é a Arwen mesmo. Mas eu acho que tem um apoio, assim, do Elrond. Pode ser o Elrond ajudar. Não, mas eu tô tentando lembrar, no livro, qual era o personagem que levava o Frodo? Glorfindel, isso. Coitado, Glorfindel. Grande Glorfindel. Fala, quando é esnobado, esquecido no churrasco. Tá na geladeira. Mas os elfos são veganos, eles não têm churrasco. Ai, só então, churrasco esquecidos na salada. Um palmito pupunha. Inclusive no Hobbit, eles comem, tem umas acelgas gigantes. É, verdade. Não, eles vão nas... E lembas. Aquela cena do Lembas. Lembra é o... Ai, dá pra sustentar um humano durante mas dá, dias, quando vocês pegaram. Mas eu como só um pedacinho. Então, enfim, Glorfindel, esqueci. Temos aí, e os detalhes do cavalo machucado, né? E sangue. O que eu gosto, tem sangue no cavalo. Poucas. Tem sangue no cavalo? Tem, aí? Ó, ali na patinha, na boca, bem poucas, assim. Bem poucas. Vamos trocar, Vera, vamos trocar pra uma tela maior na próxima aí, que os convidados estão com problema de vista. É que é
A gente vem gravar e ganha um voucher pelo oftalmo. Ganhou uma lupa. É que tem que ver que também que a gente tá contra a luz, né? A luz tá vindo no nosso rosto e obviamente isso tira um pouco da ilusão. E quem não tem luz no rosto é o Nasgo, né? A sombra ali, a escuridão, muito legal. Se você pôr o dedo, é oco? Eu queria saber. Ai, queria muito saber isso. A primeira coisa que eu ia fazer é colocar o dedo. É oco. É vazado. E uma curiosidade interessante, quando a gente fez as peças em tamanho real dos Nasgos pra Comic Con, a gente pegou as referências do filme, eram 36 metros de tecido enrolando cada um dos Nasgos no filme. Caramba. Então, cada... Você teve essa informação? Então... Tipo, não sei quem passou gente, pra vocês. A gente pesquisou. Eu não sei se foi a Warner que passou, a gente pegou algum guia, alguma coisa assim. Mas eram 36 metros de um tecido único, assim... Caramba, que doideira. Enrolando. Calor, né? Na Nova Zelândia. Ó, isso dá inveja pros caras da Nova Veta, Zelândia. Hein? Então, Faz os caras da Veta ficar com inveja, isso aí. Mas você não precisa ter inveja, é só botar os hobbits embaixo do jeito que você quiser. Faz do jeito que você quiser, na água, não tem problema. Então está, e se quiser comprar mais de um, porque eram 7, certo? Na verdade eram 9, mas aí eu não sei se estavam os 9. Não estávamos nessa cena, acho. Mas tinha bastante lá. Vamos para a próxima peça, Vera? Que é... Medo, já deixei R$2.000. A galera fala muito do Unleashed, né, Vera? Ficou feliz com a linha Unleashed, pô, Ciclope e tal. Cara, Ciclopes... Então temos uma peça também na linha Unleashed agora, chegando pra vocês. Mulher Maravilha. Olha só! Unleashed. É a melhor peça da Mulher Maravilha já lançada tranquilamente por vocês. Tranquilamente. Acabou de bater o olho, já cravou. Não tem como. Isso aí tá surreal. Tá melhor que essa side show. Tá muito bom. Lembrando que essa peça é 1:10. É 1:10, mas tá maravilhosa. Escalas na nossa linha Unleashed. A base ali... Bem mitológica, Temícera, legal. Grega, guerreira, enfim. Cara, tá? Tá até o vazinho. O legal das poses do Unleashed é que elas são poses de museu. Só que sem ser aquela pose de museu chata. É a pose de museu com um pouco de dinamismo. É. E com muita coisa acontecendo, né? Então, a Mari falou das sombras, mas tem a capa, o escudo... É o cabelo ali. O movimento do cabelo que combina com o movimento da capa, que combina com o movimento da faixinha da lança. Né? Essa capa vai ser resina pra ficar desse formato. Exato. Resina tipo assim. É. Porque senão seria tecido, aí tecido ia cair, é difícil se sustentar. É com tecido. Entendi. A gente tem ali a espada nas costas dele, ela tá com uma ombreira também. Cara, então... muito legal. Não, linda. Nossa. A armadura dela tá linda. É uma versão... A linha Unleashed é uma versão reimaginada pela Iron, né? Então a gente pega vários elementos dos quadrinhos e reimagina a personagem. Assim, tá, e a base tá muito bem feita. Tá bem legal a base. Exato, como ela falou forte, somos a favor aqui das mulheres fortes, né? No cinema, nas mídias e tal. Ela tava passando uma vibe da Mulher Maravilha do Frank Miller, que ele tinha ilustrado lá no... Ele não tinha ilustrado uma vez? No Caverna das Trevas 2. É, tipo, porque é todo parrudo assim, tá passando bem essa vibe. Assim. Mas eu adorei a base. A base que tem muita coisa da mitologia grega. Você tem qual é? Ânfora? O nome daquilo ali? Isso, é uma ânfora. O cara falei vaso, você falou jarra. É, jarro, você falei tá jarro. Ponto, Rafa. Ânfora. Não, sabe por quê? Derrubou dos Cavaleiros do Zodíaco. É nossa cara. Agora toda a minha cultura grega vem de Cavaleiros do Zodíaco. Exatamente, ali deve ter até um selinho. Você pode colocar um selo que tá o Poseidon preso ali dentro. E os detalhes na base, né? Todos os relevos ali de escultura e tudo mais, as colunas gregas. A estátua eu não consigo definir muito bem quem é a estátua que tá ali, mas tá segurando uma espada quebrada. Não, acho que não é Atena, porque Atena não estaria com a espada quebrada, né? Quem que é? Estaria Atena aí, mas... É, faria sentido por ela, mas eu não consigo identificar, não. Porque ela tá danificada como uma estátua grega, né? Sim, ela tem todos os quebrinhas. Que é mais ou menos a sensação que você tem quando você vai pra Grécia, por exemplo. Você vê uma estátua lá, você quem que é? Não sei, tudo quebrado. A última vez que eu fui realmente... quando você assiste Cavaleiros do Zodíaco. Ah, é. Aquela vez que eu fui pra Grécia, semana passada. Aquela viagem, quando a gente foi lá... Ah, verdade, eu não lembro. Tava com vontade de um iogurte grego, né? A gente foi lá pra comer uma coisa. Sim. Então, se juntando aí, a gente falou que o super-homem tá chegando, Unleashed. Está chegando. Mostramos agora a Mulher Maravilha. O Batman, já lançamos também pré-order, ele não chegou ainda, mas ele já teve a pré-order revelada. Então a Trindade da DC na linha Unleashed está só um pra fechar então, porque são 6, né? Do Unleashed que vocês anunciaram. Pegando até o que tem Comic Con. Não, mas a Mulher Maravilha já foi... Vocês tinham contado, ela já é nova, não. Quando a gente fez a eleição, isso.
ganharam três peças. A gente fez um Marvel vs DC. Aí ganhou o Thor, que já foi lançado, já chegou no mercado e tal. Super-Homem ganhou do Capitão América, tá chegando no mercado também agora. E o Batman ganhou do Homem de Ferro, também já, foi colocado disponível para pré-venda. Agora é coisa nova. Então, Ciclope, Mulher Maravilha. Eu lembro que vocês anunciaram lá na CCXP. Vocês mostraram só o desenho, rabiscado. E agora eu tô vendo esses dois, eu lembro que tinha mais um, que eu não sei se é o Capitão. Ah, mas aí agora fica na... Fica no ar. Na imaginação. Vou deixar no ar porque tem muito... Já deixando, adiantando para vocês aqui... Muita coisa de Unleashed pra vir ainda esse ano. Pediram, vai, né? Ter mais ainda, então. Vai, a gente vai seguir com a linha. A galera gostou. Nossa. A trilha sonora da X-Men, que já deu uma dica. E é cíclico essa parada. Você falou de peça museu, né? Uh-huh. A gente faz a peça parada, aí vai pra peça dinâmica, aí volta pra peça parada, então... Freestyle. A gente... Falando em peça dinâmica, vocês anunciaram aí uma outra coisa na CCXP, que também tô doido pra ver. Vamos ver, vamos ver, não sei. Não sei se é essa agora, aqui também, não. Agora a gente vai para as últimas peças do dia. Nossa. Mas fiquem conosco aqui que antes, logo após as últimas peças, eu vou fazer a pergunta ainda para a Soca e tem mais algumas novidades. Não é certo? Azul. Não é azul. Que eu vou dar. Lembrando que antes de eu chamar o vídeo que vai introduzir as últimas peças, esse mês ainda agora, de maio, teremos mais um Aerocast com o nosso querido Tadeu, lojista da Pens & Dolls, aqui um grande parceiro aí há quase 10 anos, junto com a Iron. A Iron que está fazendo 10 anos também esse ano. Olha. Então estamos comemorando com convidados que fizeram parte dessa nossa história. É um bate-papo super legal com o Tadeu, contando um pouco da história dele, da coleção dele, na verdade, e falando de traumas infantis nossos todos. Lembrando que o Tadeu é psicólogo, galera. É, exato. A conversa foi indo para um lado mais... Mas terapia realmente, por que a gente gosta dessas coisas velhas e nostálgicas? É, temos também aqui o Roadshow amanhã, então, por favor, prestigiem lá, vamos ver essas peças todas que a gente tá mostrando, essa Mulher Maravilha maravilhosa. É, lá ao vivo, também para vocês verem de perto, fotografarem e tal, e decidirem, às vezes, se vai comprar, se não precisa comprar. Nem decidir, pode comprar, galera. O nível que eles mostraram aqui, cara, só põe, confia. Confia. É, mas só hoje é os 20%. Exatamente, hoje, 20%, tem 20% agora. Amanhã na loja tem 20% também, quem for lá na loja na hora. Mas aí não é online, é na loja mesmo. Na loja. Na loja. Online é só agora, enquanto estiver rolando o programa. Se você está longe de São Paulo e não vai vir, você tem mais o quê? Uns 15, 20 minutos pra não comprar. É por aí. E aproveitar a Bocatã também com 50% de desconto e ficar ligado aqui no giveaway. Certo? Então vamos lá, Vera. Pode colocar aí... Expectativa. Você sabe o que é? Eu meio que tive que... Ai, você... O coração tá batendo coloca mais rápido. Coloca aí, Vera, o conteúdo que a gente preparou, especial... Tem expectativa. Da criação dessa peça. Poder voltar a fazer, né, esses dois personagens na linha comics... É bem legal, porque a gente já teve algumas peças desses dois heróis, porém movie, né? Então em outras vertentes. Então assim, retomar esses dois personagens, até pelo momento novo da empresa, e poder dar a ele essas características mais atualizadas, digamos assim, para as peças, vai ser um ponto muito interessante aí para quem conseguir adquirir essas peças. Enfim, é algo novo. Em relação à pintura, né, ela foi feita um pouquinho diferente das demais peças que a gente tem hoje em dia, né? A gente usou uma tinta que ela muda de cor em relação à luminosidade, né? A gente chama a tinta de tinta camaleão, né? Então o processo ela é um pouquinho diferente do que a gente normalmente está acostumado a fazer nas peças, né? A gente teve que usar bastante criatividade em relação aos efeitos, né, que a gente queria ter na peça, tanto na figura em si, né, tanto no personagem em si, quanto nas bases. A dinâmica entre os dois, ele sempre está naquela
batalha constante de um querendo pegar o outro. Enfim, é algo bem interessante justamente por fazer com que essas peças interajam, né, com, de repente, as próximas que a gente vai ver aí do Sexto Sinistro, um diorama bem bacana que a gente está elaborando aí para vocês. E vocês pediram e ele chegou. Mentira. Queria muito não saber dessa peça. Senhor Mike, pode tirar o dinheiro da carteira agora, hein? Cara, vocês viram um pouquinho do processo de criação desse conceito. Tirada. E agora temos aí de volta Homem-Aranha. Tava na hora, finalmente! E seu uma peça livre. na versão 1 para 10. Ele que vai ter também essa versão que a gente tá vendo, a versão deluxe. Uhum. Teremos a versão também regular. Nossa, finalmente. Um essa aqui não tem como. Não tem como não. Desculpa a Mari falar isso pela décima vez. Não tem como não comprar. Não tem como não comprar, porque eu tinha a 1 para 10 da Ponte do Brooklyn. Uhum. Só qual é o problema? É gigante. E aí eu não tinha mais como guardar depois que eu mudei de apartamento. Aí eu acabei passando ela. E tô esperando sair uma que cabe dentro de um armário. Que problemão, entendeu? Da minha hein? Estante. Daí que eu guardo. E o legal dessa peça que eu vou anunciar já aqui, vocês fiquem ligados nas redes sociais da Iron aí nos próximos dias, que a gente vai anunciar essa coleção do Homem-Aranha, Reda, você que é um fã não é milenar, porque você é jovem ainda, né? Mas você chamou de fã, genérico, chamou de fã, velho. Você que é um fã genérico do Homem-Aranha. essa coleção do Homem-Aranha, aí ele está, obviamente, né, com a base do simbionte e tal, enfrentando o Venom. Mas ele é um diorama que vai trazer diversos vilões do Homem-Aranha. Nossa! Sexteto Sinistro e também aliados. Gwen, Miles Morales. Nossa, vai ser uma e muitas outras coisas. E é comics. Maravilhoso. E comics, o pessoal adora comics. Versão comics, obviamente. Obviamente. E vocês que... Cara, Gwen, porque eu tô vestindo também. Meu bolso. Olha os detalhes dessa base. A pintura. Sério, sem sacanagem. Incrível. Ela tem um lance, ela é preta, mas ela tem um quê furtacor, assim. Meio que é um preto brilhoso, né? Tipo, então parece que é... Tem um pouco de roxo e azul e tal. Cara, mas que sabe incrível. Que a pintura e as estátuas mesmo, tanto do Venom como do Carnage, foram extremamente elogiadas quando dos a gente filmes, soltou né? dos filmes. Uhum. E aí a gente teve uma pintura bem bacana nessa versão também, só que eu achei ainda mais legal, porque tem esses tons de roxo, esse tom, tipo, parece meio molhado uhum. mesmo. Sim. Parece sim. É, porque o comics ele dá essa liberdade, né? A gente pode beber ali. O que eu tenho é que isso já vai conectar no Venom. Não vai ficar sozinho assim, só. Uhum. Você vai anunciar um Venom, ou hoje, ou em algum outro site. Que vai colocar atrás ali como se estivesse soltando tudo, já então, que vai colocar os vilões. Então né? Pode colocar, Vera, já que o Rafa pediu. Aqui a gente faz o que enjoy, a galera pede. Enjoy the moment, enjoy the moment. Está aí Venom, gigantesco. Gigantesco e encaixa bem na peça. Gostei. Ed Brock malhou muito pra fazer essa peça. Sim, Ed cara. Brock estava empolgado. Olha os colchão dele, parece o meu ali, ó. Cara, é Graciane, né? Não é mesmo? Estavam nossos amigos Alf e Polly. Cara, mas esses dentinhos ali nas cabeças embaixo também, eu fiquei bem impressionado. Eu tô gostando do modo de encaixe, né? Porque ela tá pra frente e a base quase se conecta, né? Não chega a se conectar. Você lembra do... você comentou dos games dos anos 90, tinha o Marvel vs. Capcom. Tinha o Venom e ele soltava o simbionte e tal. Exatamente. A gente se inspirou bastante nisso também. Marvel vs. Capcom é o melhor jogo de luta pra quem não sabe jogar jogo de luta. Esse o 3. O 3 é bem assim. O Infinity. O 3 é o pior. O 3 você nem acompanha com o seu boneco. Você não sabe o que tá acontecendo. Mas o 1 era sensacional. O 1 e o 2, muito bom. Então, essa peça animal, obviamente, ela faz o par com a aranha. Né? É uma combinação direta, obviamente. Sim. Porém, a gente vai permear como eu falei antes, vai permear todas essas duas figuras, tanto do Aranha quanto do Venom, outros vilões e outros heróis do universo do Aranha. Então já podem deixar aí nos comentários quem que vocês querem que a gente traga primeiro ali nos próximos. Duende. Duende. Duende verde, a Gwen. 99. 2009, olha, baseado na Aranha 2099. E você, Giovana?
Posso ter um tempo pra pensar? Não, porque todo mundo fala rápido. Pensa assim, o Duende e o Octopus são peças caríssimas. Não, é que eu queria falar do Duende, mas é muito... Ah, eu vou de Octopus então, porque a gente não teve Octopus. Olha, faz verdade, faz muito tempo. É, o Duende e o Octopus fazem muito tempo. É que o Duende é do filme agora, né? Mas o Octopus faz... É das Comic Cons iniciais. Eu vou dar meu voto aqui. Craven e seu bigode. Ah, beleza, ganhou. O bigode que está na moda, novamente falando de moda. Craven é legal aqui, anteriormente. Também. Mas adorava. Eu continuo com o Octopus. Agora, cara, olha. Nos anos 90, quando aparecia o Craven, eram meus episódios que eu. Caramba, vai aparecer o Craven. Adorava, Vascularizado o Venom, olha só. Eu tinha a peça, né, do Venom. Nossa, também, brilha, né? Não. Da ponte do Brooklyn. Essa peça tá muito mais forte do que a... Tá mais forte, tá maior. A do Brooklyn parece mais humano, assim, humanoide. Aqui ele tá realmente na versão simbionte, monstro, tudo saindo pra fora. Ele tem mais tempo pra treinar. Na verdade. Tão molhadinha que tá. Olha o tamanho da língua. Ele tem um quê de McFarlane aí. Sim, também, né? Total, um quê de McFarlane. Total. Ficou muito legal. E ele também tem a versão regular, né? É, com a base um pouquinho mais simples. Mas é isso, né? Quem gosta do Venom, quem gosta do Universo do Aranha, essa combinação... Perfeito. Não, mas acho que pra começar, as Deluxe ficam bom, porque deixa tanto o Aranha quanto o Venom um pouquinho mais alto e vai facilitar colocar os outros ao redor. Coloca o Aranha de novo aí, Vera, pra gente ver. Só pensa no futuro, né? Por já favor. Pensa na coleção tem que se planejar, completa, né? É uma coisa... Depois não pega a Deluxe, você vai ficar reclamando que, ah, eu queria deixar um pouco mais, tem que comprar a base separada, você... Irado, Spider. Muito lindo, legal. Lindo demais. E aquilo que você falou, né, cara? Sempre com poses dinâmicas, assim, sabe? E uma pose que ele não está arremessando a teia, né? Na verdade, ele está voltando, né? Ele está pousando, vamos dizer assim, né? Pousando, ali o simbionte deu um cata nele ali na perna esquerda ali. Exatamente, hein? Ah, é verdade, a língua pega. Deve ser, sim, inclusive, tá o que conecta a peça, né? E assim, do jeito que eu gosto, o olho, quando o olho dele é grandão, assim. Sim, é verdade. É muito massa. Muito legal mesmo. Referências, né? A capa do Homem-Aranha lá do McFarlane. Sim, mas cara, eu acho que tipo, o traço do McFarlane é o que eu mais gosto, assim, do Homem-Aranha. Tipo, tem um olho grandão, assim, que nem o Marcelo falou. E é legal que a cabeça do simbionte ali, que tá... Comendo. Meio comendo. Ele tá toda deformada, assim, abertona e tal. Muito, muito legal. É. Confesso que eu vim aqui com a expectativa de ver Cavaleiros e saio surpreendido positivamente de ter uma coleção do Homem-Aranha Comics. Acho que eles dão post-twist. Eu acho que isso é muito importante. Assim, não é... O que a gente tá mostrando aqui, lógico, são duas peças incríveis, mas o que a gente tá anunciando aqui neste exato momento... É a linha. É a linha de Homem-Aranha Comics. Que eu nem tinha ideia que vocês... Obviamente, ela não vai ser tão grande quanto dos X-Men, porque X-Men, enfim... Pô, não tem... Vilões e heróis, uma porrada. Agora tem Aranha-Verso, vocês podem ver. Mas, assim, é uma linha que ela tende a ser bem completa. É, acho que a maior galeria de vilões da Marvel, sem dúvida, é a do Aranha. Do Aranha. É a maior e melhor, digamos assim. Melhor também. Mas também tem os aliados ali. Então, tem uma Black Cat ali, que ela é meio vilã, aliado. Eu amo ela. É que a gente é da animação dos anos 90, muito, né? Muito, ela é perfeita. Ela, não tem vai como. Vai ter alguém, vai ter o Miles, vai ter a galera aí. Na animação, inclusive, a Black Cat, ela tomava o soro do Capitão América. Toma depois. Ela tomava no... Ela toma, por isso que é... Nos quadrinhos não tem isso, mas na animação era esse lance. Eu amava ela. Então, temos aí Peter Parker. Esse Homem-Aranha e esse X-Men são os melhores. Esses dos anos 90 formou, passava na Fox. Formou uma geração. Até hoje não conseguiram igualar. Isso que o X-Men Evolution é bom, mas o X-Men 97 e o Homem-Aranha não tem... Mas em breve, aí esse ano, teremos X-Men 97, né? Teremos, sim, né? Teremos. A Volta. Sim. A Volta, que é a continuação do 92. Tô curiosa. A Volta. Então, gente, antes da gente encerrar, temos um vídeo aqui, né, Vera? Para falar de um projeto super especial que a gente está preparando aqui na casa. Falando de Residium, que é a nossa IP. Temos já a peça da Coral, levamos lá para a CCXP, teve experiência e tudo mais. E a gente mostrou lá algumas pitadas do nosso departamento de games que a gente está desenvolvendo aqui na Iron. E a gente tem um projeto muito especial que a gente vai anunciar agora. Então fiquem com o vídeo do Renan aí comentando um pouquinho mais e falando um pouco dos bastidores desse projeto. A gente volta daqui a pouco com o giveaway e mais alguns recados. Até mais. CCXP 2022. Quem teve a oportunidade de visitar a Iron Studios sabe exatamente do que eu estou falando aqui. Residium, o novo projeto EIP criado pela Iron Studios. A Coral, nossa personagem principal, ela, como vocês sabem, tem esses lindos e maravilhosos bugbears, que são os bichinhos que ela mesma cria. São vários modelos, a gente apresentou na CCXP e realmente foi um sucesso.
Todos que a gente produziu colecionáveis lá esgotaram e eu tô aqui hoje para apresentar duas novas novidades para vocês. Como vocês viram na CCXP, a gente desenvolveu dois games que a gente mostrou lá no evento, mas hoje eu tô aqui para anunciar o nosso novo game, esse sim já disponível para Android e iPhone. É só você baixar agora o jogo, ele chama Bug Slide, ele é um jogo rápido e o mais legal de tudo, esse jogo te dá uma pontuação. E a melhor pontuação da semana, neste primeiro mês, ganhará um Bug Bear dourado exclusivo que só estamos fazendo e desenvolvendo para o jogo. Então é o seguinte, gente. No game, temos três personagens. O Dino, o queridinho BT e o Tuba. E durante o mês de maio, o melhor ranking semanal levará um desses para casa. Mais uma vez, essas peças não serão vendidas. Ela faz parte de uma coleção única e exclusiva do game Bug Slide. O que eu posso antecipar para vocês é que estamos trabalhando nos próximos Bug Bears no digital para entrar com uma atualização do game e também para você receber, claro, se você tiver lá no topo do ranking, o exclusivo dourado. Então fique agora com a gameplay do jogo e eu espero que vocês baixem e possam levar para casa um dos Bug Bears dourados. Valeu! Enquanto vocês viam aí a mensagem do Renan, a galera aqui jogou um pouquinho do Bug Slide, certo? Aqueles joguinhos viciantes pra você fazer quando você tá gastando tempo, entendeu? Tá ali esperando, tá no banheiro, esperando chegar o Uber. Eu não ia falar banheiro, mas ou quando você tá sem internet, que vira um dinossaurinho, né? Que você tem que ficar consulta apertando consulta médica, lá. Muito chato esperar consulta médica. Na consulta médica. Aliás, melhor. Frequente o médico, agendem aí, cuidem da saúde de vocês. Cuidem da saúde, bebam água. Bebam água, exatamente. Especialmente usem protetor solar. Tem muita gente acima de 35 anos assistindo a gente nesse momento. Audiência, que precisa fazer check-up, então... Os ganchos aqui estão que estão, né? Uma coisa incrível. Então, assim... É mais um projeto aí do nosso departamento de games que a gente tá desenvolvendo aqui. A gente tá muito orgulhoso. Pode falar, Vocês vão lançar a estátua dos personagens então, do jogo? Porque tem uns tão bonitinhos. Eu joguei com dois ali, tão bonitinhos. Então, a gente vendeu eles na Comic Con, esgotaram lá. Que é um dourado. Não, então, o dourado, acho que você viu o troféu. Não, o dourado tinha... Era, o BT tipo, dourado. O dourado era limitado. Eles eram coloridos igual no game. Mas aí tinha uma quantidade bem pequena que era dourado especial. E aí esgotou lá, mas a gente vai relançar eles mais pra frente agora, ao longo do ano. Muito bonitinho. Então... Mas tem a versão chocolate deles. Tem a versão... Tem eles de chocolate também. É muito bom. Tem eles de chocolate na loja lá. Acho que tá vendendo também no site já, aqui no Brasil. .com.br. Tem recheio de caramelo salgado. Vocês gostam de salto de caramelo. Então, aliás, temos toda a linha de chocolate da... Que chique, não sabia. Não só de Residuum, né? Mas a gente tem... Da Universal. Da Universal. Então temos chocolate do ET, Jurassic Park... O do Jaws é o melhor. Verdade, o tubarão é o melhor. Realmente. O Cookies and Cream é de qual? É o do tubarão. ET, não é? Não, Cookies and Cream é ET, Jaws é amêndoas brancas. Ah, é de caju, né? Caju, café de caju. Nossa, é verdade. Não, é verdade. Aí é tipo um cardápio. Aqui, ó. É muito bom. É café de caju, chocolate. Mas fiquem ligados, sigam a página @residium, né, no Instagram. A gente também divulga várias coisas lá, artes conceituais, making off das coisas. A gente... a peça da Coral, que está disponível para pré-venda e tudo mais. 500 peças só numeradas no mundo. Então, a gente está fazendo esse projeto com muita calma aí. Vai envolver games, vai envolver... envolve quadrinhos, que a gente já mostrou na CCXP. Enfim, vem muita coisa nova por aí. Certo, então agora, para finalizar, antes da perguntinha, queria agradecer, Redão. Muito obrigado. Deixe suas redes novamente aí antes então, de se despedir. Mais uma vez, no Instagram e no TikTok, @d.redan, THE.redan. Qual foi a sua peça favorita do dia? Foi o Homem-Aranha Deluxe. Deluxe. Rafa, suas redes?
arroba canal geek, lembrando que é com Q no final e o Q é de quadrinhos, né? Pra ficar mais fácil pra lembrar. Olha lá, hein? Né? É, exatamente. Watch Twitch, eu não sabia disso aí, não. Não sabia, não. É games, estátuas, entretenimento e quadrinhos. Entendi, achei que era tem só pra lógica. Diferenciar aí do resto. E aí tá no YouTube, tem no Instagram, tem também no TikTok, embora a gente não dança pela nossa idade. E LinkedIn, né? E tem um LinkedIn também, quem quiser me procurar, eu falo sobre dados normalmente, então assim, sobre cultura analítica, tipo essas coisas, dá pra falar. Só procurar Rafa Andreata tá no LinkedIn, colocar seguir ali. Tá certo. Mari? Tô muito concentrada, tentando lembrar de todas as peças que apareceram aqui hoje, porque tu vai perguntar o favorito, e eu só tô conseguindo lembrar do Homem-Aranha agora também. É verdade. Eu não falei do Homem-Aranha. Ah, o Rafa não falou, então você tem mais assuntos. Mas assim, eu não vou usar a criatividade diferente. Foi o Homem-Aranha Deluxe. Não tem como não ser essa peça. Foi de longe. É incrível. Grande surpresa hoje. Tem a Mulher Fera, maravilhoso. Tem Mulher Maravilha. Nossa, ah, não, não, mudo. Mulher Maravilha. Como peça isolada. Não, o meu favorito vai ser a Soca, pronto. Ah, olha só. Pode. Justo, viu? E você? Arroba uma geek me disse, TikTok, YouTube. Você passou o seu acesso? Não, passou. Arroba Aires, AYREZ, Mariana, em qualquer Twitter. Tem um TikTok que tá lá, assim, existindo, mas... Né? Mas tem Instagram, tem Instagram Twitter. Instagram e Twitter, daí é bem ativo. O pessoal que tá olhando aqui falando, pô, eu lembro dela de algum lugar e tal. Quando vocês ligavam o Xbox de vocês, ela que aparecia. Era ruiva. Loira, já. Ah, eu não tinha Xbox. É, eu também não. Sonista. Sonista. Joga tudo, gente, pra porque eu poderia ter o GameCube, sei lá. Eu sou nintendista. O meu Nintendo Switch queimou o carregador e eu tô só assim. Ah, mas é USB-C, é suave. Daí eu coloquei outro, daí veio cheiro de queimar. Putz, novo videogame. Não é suave, não. Tem que levar lá na Santa Efigênia. Bom, mas sigam a Mariana, então, nas redes, no Twitter e no Instagram. E Giovana, muito obrigado, viu, Mari, pela primeira vez aqui. Obrigado pelo convite, eu adorei, é muito legal aqui, a galera é muito massa, a gente podia fazer papo o dia inteiro. Falei, podcast, vai estar no Aeroncast. Fazer um podcast, hein? Agora você, por favor. Ah, tá, achei que você ia falar almoçar. Almoçar. R$100. Comida. Não, vou passar as redes, né? Uma que me disse no TikTok, no Instagram, no YouTube. E peça deixa favorita? Deixa só a caixa postal pra galera mandar um saco de feijão. Gente, é uma piada interna, mas é que eu gosto de quilo. E vou tirar uma foto. Literalmente quilo. Vou postar numa geek que me disse posta uma foto do eu acho que vale fazer esse vlog aí do seu almoço. É isso aí. E minha peça favorita, Nazgûl no cavalo, óbvio. Olha, o Nazgûl legal, muito boa também. Tá bom. Tinha outra opção? Não sei. Maravilhoso. Não, realmente. Então tá bom. Então é isso. Conta a sua. E qual a sua peça favorita? Não, eu sou o apresentador. Ah, ele não pode. Ele é neutro. Tem filho favorito. Meu pai não tem filho favorito. Então beleza. Tá certo? Então tchau. Não tem, né? Então tchau. Não, então vou fazer a pergunta agora. Lembrando, tem mais 3 minutos, provavelmente, pra vocês fazerem a pré-venda com 20%. Sim, 20% nas pré-orders aqui e 50% na Bocatã. Ainda tem um tempinho, tá? Fiquem ligados. Ah, agora em maio, amanhã é Roadshow. Lembrando novamente, depois lá a Limited Edition. E May the 4th, evento na loja. Quinta, sexta e sábado. Fiquem ligados. Sim, e mês que vem a gente se vê de novo com Guardiões da Galáxia, vai ter estreado. Vamos ver se é bom, se não é. Se quem que vai morrer, quem não vai morrer. E agora, para ganhar a soca, Star Wars está com um fenômeno de merchandising aí, que é o nosso querido Grogu, o Baby Yoda. Porém, quando a soca surgiu nas telas, ela veio acompanhada de um bebê também. Foi a primeira tentativa de bebê Yoda, talvez? Foi. Qual era a raça deste bebê que a Ahsoka contracena na primeira aparição dela nas animações aí, em geral, nas mídias e tal? Essa é pra... Ó, Giovana, Caramba, pra quem não sabia o que perguntar, tu conseguiu achar uma pergunta. Achei bem, hein? Então vamos lá. Não é muito difícil. Entrem no Instagram lá, nos stories, tem caixinha de respostas, respondam. Não é muito difícil, respondam lá. Quem acertar primeiro vai levar essa soca maravilhosa 1x4 pra casa. E em breve, quando a série estrear, você já vai poder ter ela na tua casa. Maravilhoso. Maravilhoso. Obrigado, Mari. Obrigado, Giovana. Obrigada, gente. Rafa, Redan. Obrigado a todos vocês que acompanharam até aqui. Comentem bastante e até o mês que vem. Tchau. Valeu. Your strength has returned. But the weakness still remains. And that is why you will always lose.